Bora começar. WhatsApp? Sim. Depois tira só o som da música, caso tenha alguma música com som por causa de outros autores, tá bem? Como assim? Não, não. Se tiveres alguma música com dados, algum aplicativo, para baixar um pouco só, o volume um pouco. Ah, ok. Acho que por isso. Ok. Mandaste para mim. No WhatsApp. Yeah. A luz está mesmo boa. Boa, boa, boa. Vou fazer um compasso de espera aí para ver se o pipo vai entrando. Enquanto isso, vou partilhando. Deixa um oi ali para ver se teu. O microfone tá bom, tá falando, tá bem. Boa noite, boa noite, boa noite. Tá fixe, né? Eu acho que sim. Acho que sim. Deixa eu ver se faço uma. Alô, alô, alô. Boa noite, boa noite. Tranquilo aqui. Yeah. Alô, alô, alô. A senhora consegue ouvir? Tá tudo bem. Yeah, tá fechado. Tá tudo bem. Quer dizer, aqui estão a entrar. Na minha live. Em vez de ir no YouTube. No Eu vou desligar a live aqui. E qual é que é o.
Será que se eu se meter aqui o link não faz efeito, né? Não conseguem escalar. Acho que não. Acho que não. O pessoal não consegue aceder ali porque está. A partir do coisa. Então, pessoal, se vocês quiserem acompanhar o podcast, tem que ir diretamente no link que eu publiquei agora, na minha história. Eu não vou passar aqui no Instagram porque depois o foco fica outro. Vão todos querer ficar aqui. Então, bora para o YouTube. Já meti o link na história, podem ir lá ver. E queria me ver a falar, né, sobre aquele assunto da minha viagem. E hoje, se calhar, é a oportunidade de me ouvir a falar. Esse assunto está a bater assim por não ter ouvido. Isto é Toda a gente muito quer perceber o que curioso. é que aconteceu. Estava andando Porque, fixe. pá, normalmente as pessoas, tipo, normalmente não, suavizaram muito a ideia daquilo que realmente aconteceu. Então, hoje eu vou esclarecer aquilo que realmente aconteceu, que não é aquilo que vocês estão a ver. Então, estou agora aqui. Como é que eu viro isso? Qual é? Todas as fofocas estão aqui Tem comigo. que vir algo. Ah, é aqui. Estamos aqui já à espera de vocês. Como podem ver, vamos conversar, vamos falar. Vamos tomar depois de beber. Não. Acompanhado, nesse caso, com o Rosé. Vamos tomar depois de beber. Não, tem que coisa, tem que ter assim uma certa classe. E o Rosé combina comigo, então é por aí. Vamos começar, espero por vocês, é? Vamos falar. Beijinhos e abraços. YouTube. Então, vamos dar um startzinho. Enquanto o people vai entrando. Não. Normalmente é assim, né? As pessoas vão entrar lá para o meio da live. E também nem todo mundo é Exato. para sair em casa, né? É para chegar São trabalho preguiçosos agora. mesmo. Mas ser humano mesmo, sim. Têm preguiça Já de temos que tudo. habituar. Querem tudo muito fácil. Olha, Mas é fácil, esse é desde já, um saúdozinho. Olha. um brinde básico para começar bem. Obrigado por ter aceito o meu Muita convite. saúde. Eu é que agradeço o convite. Obrigado por ter aceito o meu convite. Boa noite, mais uma vez. Boa noite. Jordan Seita. Moicana, já sabem. Um, dois, três. Eu gostei desse 1, 2, 3, mata. Gosta, viu? Você dá um moicana. Moicana, obrigado por ter aceito o meu convite. Supostamente, né? Já ouvi falar de ti várias vezes. Ok, isso é Há bom. muito tempo mesmo. Isso é fixe. Quer dizer que estás a trabalhar bem. Porque também se não tivesse ouvido falar sobre ti, é como se não estivesse a trabalhar, como se não existisse, tá a ver? Normalmente é assim. A gente só ouve falar de É verdade. cristão porque está a jogar Exatamente. como deve ser. Caso contrário, já sabe. Exato. Obrigado. Gostei de te conhecer em pessoa, né? Embora sendo um pouco baixinha. É a ilusão das câmaras, não tenho culpa. Eu sou mesmo curta, é normal, faz parte. Sou curta. Mas já, foi fixe. É fixe. Epa, eu Está a que ser agradeço o tranquilo. convite, porque epa, é o meu primeiro podcast, é tipo as entrevistas normais, né? Agora um podcast, nunca fiz parte. Então é sempre gratificante pensar em mim, né? Epa, vamos convidar a Moicana, vamos falar da Moicana hoje. Isso é muito bom. Então, vamos ver como é que corre. Obrigada. Então, meu cara, vou-te passar a palavra para tu poderes falar um pouco de ti, porque eu não te conheci quando tu eras mais nova, né? Não, nós não Sim. convivemos, então não sei de onde é que tu vens, não sei quem és tu. Então, se puder partilhar um pouco da tua história, um pouco da tua infância, né? Só para o people ter conhecimento Mais ou de menos, quem, né? mais ou menos, né? De onde é que tu Onde é que vieste? tudo começou? Isso, eu gosto dessa palavra, de onde é que Então. tu vieste, sou eu. Mas é verdade, tudo começa de algum lado, né? Sim, tem que começar de algum É sítio. isso, então, bora só. Então, vocês conhecem-me por Moicana, mas o meu nome artístico, né? O artístico é Moicana. O meu nome mesmo é Iocana Júnior. Iocana Júnior. Então, eu nasci em Angola, vim a Portugal, tinha 10, 11 anos, mais ou menos quando vim a Portugal. Mas antes de vir para Portugal, eu já tinha a minha vida de dança, ou a rotina, assim dizendo, não era vida, porque eu não sabia o que era vida, mais ou menos assim, entre aspas. E eu não sabia o que era vida, mas já tinha a minha rotina de dança, ou seja, eu sempre gostei muito de dançar.
E quando me perguntam quanto tempo é que tu danças, eu respondo desde da barriga da minha mãe. Porque eu tentei algumas fotos, não consegui trazer. Que eu estava a aprender com 6 anos, 7, a dançar semba. Estava assim nos pés do meu tio a aprender a dançar semba. Tudo mais. Comecei tudo muito, foi tudo muito rápido. Desde pequenina. E depois, quando vim para Portugal, eu fiquei do tipo, Portugal. Da maneira que descreviam Portugal, tipo, eu vou ficar lá fazer o quê? Será que é impossível dançar aí? Será que eles dançam aquilo que nós dançamos aqui? Tipo, Tá bom. kuduro, estás a Vamos ver? fazer o seguinte. Antes de nós chegarmos na Tuga, quando nós Ok. chegamos aqui em Portugal, eu saíste de Angola com que idade? 10, 11. 10. Dez De anos. 10. Ok. Desde que parte de Angola? Sou de Luanda. Luanda é grande. Praia do Bispo. Praia do Bispo. É perto da ilha. Todos sabem onde é que é a Praia do Bispo. Perto do Palácio. Perto da Vanã, que é uma pastelaria. Todos sabem onde é que é a Praia do Bispo. Praia do Bispo, né? Sim, a Praia do Bispo. Fofoqueiros, Praia do Bispo, é? Praia do Bispo. Ok, Praia do Bispo. A tua vida em Angola, como é que foi a tua vida? A tua infância em Angola, como é que Eu foi? tive uma infância muito boa. Mas por que todo mundo diz que tem uma infância boa? Ninguém Eu teve tive uma infância com infância muito. dificuldade. Meu Deus! Sei. Mas Não ninguém são diz esses que tem. agora que estão dessa infância aí de computadores e tudo mais. Eu compreendo, né? Porque agora são outros tempos e é normal, né? Porque a minha infância não teve isso. Então não teve essa distração, esse tipo de coisas. Não tínhamos nada, não tínhamos telemóvel, não tínhamos nada. Então eu brinquei muito na rua, fiz bolo com lama, fiz tudo. A minha infância foi um. Brinquei quando a luz ia em Angola. Íamos nos encontrar todos num sítio, fazíamos brincadeiras, tudo, tudo. Então tive uma infância mesmo pura, mesmo real. Quando luz vem em Angola, grita-se como? Desculpa. Quando luz vai embora, né? Cortaram a luz. Agora a luz volta, como é que fala? Luz! Mas já não faz. Esse tempo já foi, já não faz. Então tem de tempo de luz. Não, não é Top, brutal. top. Não, infelizmente já não fazem, ninguém tem. Né? Epá, é diferente. Já não se faz E juventude também já como não vai muito, como antigamente. Já está tudo muito mais organizado. modernizado, né? Sim, modernizado. Né? Então já não há disso. Boa. Tive uma infância mesmo recheada. E na minha infância foi onde tudo começou, porque eu fazia parte de três grupos de dança. Com que Já idade? tinha que Com que idade? 8, 9. 8, 9. Cheio, para Oito, aquilo é. não. Era com os meus dois primos. Tinha um com umas amigas e tinha um outro que era mais completo. Tínhamos uma mentora, estás a ver, que organizava. Tínhamos que ter os penteados iguais, tínhamos que ter tudo igual, tudo bonitinho. Ela é que passava as coreografias, ela é que organizava o grupo, levava dali, não sei o quê. Qual era a brincadeira que tu mais gostava de brincar? Já, aqui está uma pergunta, se já jogaste bica bidão. Eu não gosto desse jogo. Por quê? Eu não gosto desse. Ei, não. Porque, vou explicar porquê. Porque na minha infância, em Angola, aqui é muito diferente, aqui é tudo muito certo. Em Angola brincam a sério. Porquê? Bica bidão, tem que bicar o bidão, O bidão é. supostamente. O que é que fazem? Desaparecem, né? Mas em vez de desaparecerem e ficarem aqui no nosso espaço, vão para casa comer, ver televisão, depois vão. Quer dizer, eu estou à procura de alguém que está em casa sentada a comer, depois volta, entende? Epá, não, eu com essa brincadeira. Chegou um momento que eu disse: não, não me chamem mais, eu não quero ver isso. Não, não, isso é uma palhaçada. Escondidas. Enquanto vi. Não, não gosto. Nunca gostei muito dessas coisas, não. Por quê? Fazem abuso. Em Angola fazem abuso. Sim. Em Angola Explica abusam. só um pouco, Em pera. Angola não sabem brincar. Juro, em Angola não sabem brincar. Não sabem. Mas por que que tu diz agora Mas eu sabe? jogava. Jogava na mesma, mas. Tipo, nas escolas também o pessoal ia para casa esconder. Ai. Enquanto estás à procura. Sim! Estás ali à procura, a levar o jogo tão a sério. Mas tem alguém que vai para casa, vai jantar, vai não sei o quê, depois volta. Ei, não, não, não. Desculpem, mas não. Eu não tenho assim tipo uma favorita. Eu gostava de jogar zero. Não sei qual é o jogo. Quem não sabe, eu não sei explicar também como é que é. Mas é um jogo tipo das palminhas, está a ver? Quem é angolano sabe? Eu não sei explicar esse jogo. Na altura, quando jogavas, Zero. Eu era a mãe grande do zero.
Quem cresceu comigo sabe, eu gostei, gostava. Na escola, na África Amiga. O Cássio está a dizer assim, na altura quando jogavam às escondidas, muita gente fazia amor. Moicana, diz beijo. Mentira, essa tua infância foi estragada. A minha não foi assim, nem sabemos o que era isso. A infância de Angola é assim? Não, nada. Não, pera lá. Primeiro quer dizer, saber... a minha não foi assim. Eu quero saber se ele é Angola. Eu nem sabia o que era isso. É mentira. Muito exagerado. Tá exagerado. Tá sempre maluco pra tudo. Oh, vocês estão bem. Mas pronto, continuando na nossa conversa. Yeah. Bonecas. Brincar de cozinhar. Sempre tive vários brinquedos. Sempre tive muitos brinquedos. Muitos brinquedos, graças a Deus. Uhum. A minha mãe tinha tipo... tinha não sei se digo rotina, mas ela dava-me sempre... Eu faço anos dia 27 de dezembro, uhum. Ou seja, antes do dia 27 vem o Natal. Yeah. E depois do Natal e o meu aniversário vem o ano novo. A minha mãe me dava prenda de Natal, de aniversário, yeah, e de ano novo. Isso aqui é azar, já. Três prendas, hoje em dia zero. Isso aqui é azar. Eu acho que ela compensou tudo e agora ela já não precisa disso. Agora já não recebe nenhuma mas prenda. Também pensa, mas pensa, mas vira comigo. É complicado. Ela te dá prenda no teu aniversário, não, no Natal, no teu aniversário e no ano novo. Durante quantos anos que ela fez isso? Muito tempo, até sair de Angola, praticamente. Isso é sofrimento grande. Sofrimento? Não, não é sofrimento. Pessoal, a mãe tem que dar trabalho só para comprar o presente. Faz parte. Mas se tu notar... Se eu mereço, faz sentido. Se eu não merecesse, eu sempre fui... Não, vou explicar agora. Uhum. Sempre fui uma menina muito bem comportada. Então, não tinha motivo nenhum para deixar de me oferecer coisas. Então, minha mãe não via, tipo, necessidade de não me dar algo... Quando eu tinha um bom comportamento, tanto na escola como fora da escola, sempre fui muito calma, muito mesmo. Então não havia necessidade. Eu mereço. Isso. Mas essa calmice, né? Essa paz toda, é mesmo dos angolanos ou é mesmo só de pessoas em particular? Não, eu não vou dizer que eu sou... Não, eu que eu digo, eu por acaso estive em Angola agora, né? E fui fazer uma tatuagem. Então, eu escolhi uma tatuagem que tivesse a ver comigo. Uhum. E eu digo, eu tenho duas personagens dentro de mim. Okay. Eu tenho a Yokana, né? E tenho a Moicana. A Yokana é a calma. Agora, a Moicana é aquela que ninguém reconhece. Tipo, okay, quem é? Já vamos chegar nessa parte. É artista, tá vendo? Então, eu no meu ser normal, eu sou muito calma. Sou tipo, a pessoa não sabe... Que, tipo, eu da maneira, a minha postura... Tu não entendes se eu estou bem, se estou mal, se estou chateada, estás a ver? Eu estou feliz. Okay. Porque eu fico mesmo. Yeah. Calmíssima. Não sei. Agora, Moicana. Já vamos chegar nessa parte. Já vamos falar de Moicana também um pouquinho. Yeah. Eu quero saber muito mais sobre Moicana. Continuando na tua infância. Na minha infância. Eu acho que infância. Yeah. Infância é algo que nos define, percebe? Tem como, muito, como, é verdade. Como a gente vive a infância, que a gente consegue projetar o futuro. Influencia muito. Influencia muito também o nosso futuro. Yeah. As pessoas não dão muito valor para nós, para a infância. É verdade. É por isso que muitas pessoas ainda ficam presas no seu eu, criança, interior. Eu não sei se você já ouviu falar disso. Sim, tem muito. Exatamente. Yeah. Eles perguntam se você já se libertou do teu, da tua criança interior. Tá? Porque tem pessoas que choram por coisas que, supostamente, por traumas que já sofreu quando era miúdo. Quando começam a terapia, isso. Perguntam sempre, como é que foi, como é que aconteceu? Então, eu procuro sempre tentar entender, tipo, a infância da pessoa, como é que foi, né? Porque eu não convivi contigo, eu nem sei de onde é que tu vieste, como é que tu eras. Então, tu contares para mim, já pá, mesmo sendo verdade ou não, ou mesmo contando só 50% daquilo que tu fizeste, já é bom porque o pessoal já vai te conhecer um pouco. Exato. Como é que tu eras antes. Sim, onde é que tudo começou. Onde é que tudo começou. Uhum. Ou como é que a pessoa em si também se tiver a vontade, o objetivo de querer ser como tu. Sim. Ela já vai tentar seguir o passo que tu, né, o trajeto que tu tiveste. Exatamente. De antes, para poder chegar onde tu chegaste agora. Então tudo isso leva sempre para algum lado. Né? Só que as pessoas não valorizam muito, mas eu valorizo muito essa parte. E graças a Deus para mim é muito bom. É importante. Yeah. A nível escolar, como é que foi? Como é que tu eras a nível escolar? Tudo tranquilo, eu estou ali. Não, eu não vou dizer que é um problema, mas mesmo aqui em Portugal, né? Tanto em Portugal como em Angola, é aquela cena. Eu sempre fui calma, né? Então,
cumpria com tudo, sempre cumpri com tudo, estudava e as notas estavam tranquilas, mas o problema que as pessoas tinham sempre é: ah, tua filha não fala. Enquanto que com alguns é: ah, não fala demais. Comigo era o contrário: ah, ela não fala, está tudo bem com ela. Ah, Sim. e ah, mas não, ela é assim. Tipo, o objetivo dela é fazer as coisas em condições, ter boas notas, prestar atenção, não sei. Sim, ela por acaso é muito forçada e tudo mais, mas ela não fala. Não... A preocupação deles era para tu É uma falares. azar. Não... Yeah. Ou seja, ela é para participar mais, tá? Porque eu era do tipo: estás-me a ensinar, eu estou a absorver, estou-me a forçar sozinha, estou esforçada para tirar aquela nota e tudo mais, estou ali preocupada comigo, com as minhas notas, com aquilo que estou a aprender. E aí não tenho o que falar com ninguém. Se calhar tiver alguma dúvida, que eu pergunto: olha, só tenho uma dúvida nisso. Mas também não era para toda a gente ouvir que eu tenho uma dúvida, não. Eu chamava o professor para vir ter comigo. A minha dúvida é aqui. Então, era só no sentido de ser muito puxada, tá vendo? Então, estava focada em fazer as minhas coisas bem e tudo mais. Então, não havia motivo para estar ali a participar. Então, não, desde que eu aprenda, estou fixe. Mas isso depois de tanto reclamarem, eu vi que afinal fazia todo sentido. Porque quando o professor dá uma nota, ele conta também com a participação. Conta muito com a participação. Muito, muito. Não posso. Não podem me fatigar assim. Porque se calhar eu via as notas e ficava tipo: se calhar se eu participasse, já Estaria melhor. conseguia. Já, talvez, já teria uma nota Mais mais alta. fixe. E depois mudei. Mudaste? Mudei. Isso com quê? 15 anos, mais ou menos. Com 15 anos. Sim. Tudo bem. Mas mudei, é o mais importante. Mudei. Em termos de brigas na escola, já tiveste? Não, nunca tive. Nunca lutaste? Não. Xê, nunca. Então dá boa tessura. Oh, ela não Parece. sabe Olha, lutar, é? sempre que olham para mim. Essa mãe que não, tipo, já lutou muito. Oh, estou a avisar vocês, vocês querem, são inimigas dela, ela não sabe lutar, pode dar sura. Nunca lutei. Não, não. Aqui estamos a evitar esse tipo de coisas. Não, eu evito mesmo. Evito. Se Não, mas calhar também o meu isso é ser sobre. também ajudou. Ela é pausada, não se mete com ninguém. Para quê? Também ninguém se mete comigo. Boa. Arte marcial, já fizeste alguma vez? Por acaso não. O que é que tu E praticaste? hoje gostaria de aprender alguma, mas nunca fiz. Qual é a arte marcial que tu mais querias praticar? Como é que chama aquela do... Não sei se é arte marcial dos brasileiros. Como é que é? Capoeira. É bem Gosta lindo. de Ah, capoeira? é lindo. Não, capoeira porquê? Porque não é tão agressivo, estás a ver? E é bonito de se ver, parece dança. Parece boa dança. E o meu tio, que eu digo primo, ele pratica, estás a ver? Então, aquilo é bem bonito de se ver. Agora, outras mais rias que tem que dar soco, não sei, parece, não. Não, Não. aquele tipo o Se que calhar para autodefesa, eu podia arriscar. Mas, para mim, é bem agressivo, estás a ver? Sei lá. então o que tem a ver com muita interação física em si, nem muita brutalidade, o pegar, o bater, não é muito para ti. Tu gostas mais tipo daquela coisa um pouco à Mais distância, e mais à bonito vontade. de se ver, estás a É, ver? Tem mesmo para ver a. parece que estamos a desenhar, né? Ok, Mais isso. interessante, boa. Capoeira, né? Capoeira. Capoeira. É mais isso. Adeleia está a perguntar se tu és licenciada. Não sou. Eu fiz um ano de design. Infelizmente, não havia condições para continuar, então tive que parar. Mas gostaria de finalizar o meu curso, porque eu gosto muito de arte. Eu gosto muito, muito, muito. E eu, como desenho, né? Eu desenho. Epá, eu estou bem em todas as áreas. Sim, mas eu desenho, eu gosto de fotografia, eu gosto de cozinha, eu gosto de muita coisa. Mas aquilo que eu realmente gostaria mesmo de tirar era design. Eu espero conseguir acabar mesmo, porque eu gosto mesmo muito de desenhar. Já estou parada há Uau, muito tempo. isso é fixe. Gosto muito. Quanto eras miúda ainda, né? Falando da tua fase de infância, o que é que tu sonhavas em ser no futuro? Ainda lembras? Não. Será que médica? Sonhavas em ser? Acho que toda criança no geral gostaria de ser médica. Porquê? Porquê? Se calhar isso. Mas era. Acho que era mais porque,
tipo, os brinquedos dos médicos eram mais variados, tinha mais coisas, estás a ver? Eu acho que é mais ou menos isso, porque eu também não tinha noção das coisas, então. Então nunca sonhei em ser bailarina, nunca. Nunca sonhei em ser bailarina? Não, não. Eu em criança nunca tive o desejo de ser bailarina. Estamos a chegar em algum lado. Então, espera. Tu tinhas muitos amigos quando era mais nova? Muitos. E essas amizades? Essas amizades já foram. Todas. Infelizmente. Quase todas. Então, porquê? Quase todas. Porquê? Porquê? Não sei. Eu acho que a distância mesmo é grave. Influencia muito. Porque as pessoas depois tomam caminhos diferentes e são caminhos pelos quais eu já não me vejo a ir. Então, eu limitei-me. Ou seja, eu não vou para ali. Então, vai sozinho porque eu vou ficar aqui. Entendes? Okay. Então, a distância ajudou muito na separação porque antigamente tinha o quê? Só depois de algum tempo é que tinha o Facebook. Yeah, o Instagram. Yeah, só depois é que veio o Insta. Então não tinha. Inicialmente, quando vim a Portugal, não tinha ligação com eles. Em Angola, estás a ver? E quebrou, bué. E de repente, quando eu tive ligação com eles, já tinha uma vida completamente diferente. Estás a ver? Que não era a minha cena. Já não era a mesma coisa, né? E é que, tipo, não é esse caminho que eu quero, estás a ver? Tipo, não. Yeah, tá nesse caminho, o meu caminho é o outro. Então foi mais ou menos isso, porque eu cheguei, tipo, a maior parte das minhas amizades já têm todos filhos e maridos e já casaram, estás a ver? Então. Isso acontece, boa, é? Yeah, eu posso dizer que de infância eu tenho tipo umas 3 pessoas. Só? Yeah. Assim mesmo. Chegadas mesmo, hoje, chegadas mesmo. Sim, chegadíssimas, tenho 3. Uau. Yeah, de infância mesmo. Yeah, que acompanharam a minha vida toda na escola, tudo. Tenho 3. 3. Então a vida te ajudou a selecionar bem as tuas amizades, né? Yeah, quebrou muito. Epa, era um caminho que eu não. E se calhar se eu tivesse em Angola, eu se calhar seguia esse caminho pelo qual eles seguiram agora, estás a ver? Ah, de ter filhos cedo. Exatamente. E a minha mãe, tipo, ficou, graças a Deus, tu. Fala. Graças a Deus que eu te tirei daqui, estás a ver? Porque podia acontecer tudo muito mais cedo, estás a ver? Uhum. Eu hoje não me vejo a fazer isso cedo. Não. Eu. Mas eu tu fico... não vejo... Ah, então, espera lá. Naquela altura, tu gostavas de fazer aquilo que tu fazias? Sim. De estar com eles? Era sim, muito. Yeah. Então... Tinha muitos amigos, muitos. E qual foi porque eu também tirei da Angola? Porque a minha mãe me tirou da Angola. Era para dar continuidade aos estudos aqui em Portugal, porque na altura o meu pai já estava cá. Ah, ok. E yeah, o meu pai veio para Portugal, eu tinha 1 ano, acho eu. Yeah. Então a minha mãe preferiu deixar-me crescer mais um pouco, né? Ganhar assim uma. Nem maturidade, porque uma criança, né? Uhum. Mas crescer mais ao ponto de ligar para a minha mãe, explicar aquilo tudo que está acontecendo, não sei o quê, ela entender aquilo que realmente se passa e tal. E yeah, deixou-me ter uma certa idade. Para depois deixar acontecer. Mas estudar aqui em Portugal e tal. Top. Ao teu ver, acha que a decisão que ela tomou, não estou a dizer por tu seres a pessoa que tu és agora, estou a dizer naquela altura, né? Sim. Tu achas que a decisão que ela havia tomado para ti naquela altura, com as tuas amizades, com as pessoas que faziam parte do teu seio, do teu meio, para ti era uma decisão correta que ela estava tomando naquela altura? Eu só queria bazar. Quando me disseram, oh não, Portugal, não. É, maravilha, ficaram. Eu nem queria saber, a criança. Não queria saber o quê? Só queria bazar. Ah, só queria bazar agora? Da maneira como descreveram Portugal. Quando chegaram, como é que descreveram? Meu quarto, não sei o quê. Ah, eu estou a bazar, só quero ver o meu quarto, só quero ver as minhas coisas. Ai, porque eu gostava muito de brinquedo, boé, brinquedos e tal. Ah, quando chegar, vas encontrar e não sei o que, aqui é assim. Só bazar. Quando cheguei, primeiro dia, só choro. O pai já não sabia o que ia fazer. Ai, minha mãe. Só queria minha mãe. Juro. Porque, basicamente, eu não tinha conhecido ainda o meu pai em condições, tá a ver? Eu estava muito habituada à minha mãe. O meu pai eu passei a conhecer quando cheguei em Portugal. Ok. Então, assim que cheguei, eu não tinha ligação com ninguém, estás a ver? Yeah. E estava-me a sentir sozinha, eu quero a minha mãe, eu quero a minha mãe.
E depois não tinha como falar com ela. Eu lembro-me que o meu pai teve que gastar o telefone de casa para ligar para ela. E eu, a minha mãe falava comigo e eu só chorava. E o saldo estava com a mãe. O saldo estava com a mamãe. Mas o quê? Eu queria ir embora. Estás aonde? Eu mesmo assim a chorar. Eu só a chorar. Saldo basou. Boa vida. Sim. A minha mãe. Não, foi uma fase. Não, me lembro muito bem disso. Mas tipo, Chorei bem. e por que assim tanto que tu chegaste tipo, tu, no início quando começaram a falar tu que tu estavas a pôr tipo, é porque tuga, tem todo, mano, vão te dar boi da cena, tô. Aquela cena de criança, toda vez, tipo, Ok. estou a mudar coisas, eu só quero ir. Mas quando chegaste aqui, que te deparaste assim que te bateu, tipo, que te fez querer Os meus voltar? amigos não têm amigos, nem nada. Eu falo, não. Não tenho amigos, tenho que me integrar na minha família. Já estava em Portugal, toda vez. Meu pai, ainda não tínhamos ligação, não tínhamos nada. Então me sentia sozinha, que era minha mãe. Que é isso? E como é que foi essa interação? Tipo, tu ficaste em Angola durante até 10 anos, né? Foi 10? Até Mais ou 10 anos, menos 3, depois, 11. até 10, 11 anos, depois viste para Portugal e supostamente não tem ligação com teus familiares. Como é que foi essa entrada, essa ligação, para se reacender da ligação com teus familiares? Como é que tu Lá está. sentiste isso? Foi nas festas. Nas festas porquê? Porque assim cheguei, tinha um monte, acho que batizados e tudo mais. E o meu tio DJ. Meu tio DJ Kizaka. Então, tanto a minha família. Tipo, a minha família no geral tem a cultura de Angola, Ok. né? Seja na Guiné, seja onde forem a Da cultura, cultura da Angola. Ok. exatamente. Então, na primeira festa que aconteceu, eu me senti em casa, porque estavam a tocar as músicas que eu lá em Angola ensaiava, que eu conhecia, que era o Kuduro, mesmo Rijo, Semba. Então, me senti em casa, disse, aqui estamos bem. Aqui já estamos. E depois ali foi a altura em que o meu pai mais ou menos me apresentou as pessoas. Ah, essa é a tua prima X, essa não sei das quantas. Fui-me apresentando e a família em si meteu-me Foi te dentro. acolhendo, E fui-me acolhendo e tal. Aí eu já me senti mais à vontade. Mas estavas a dizer há pouco tempo que tu na Angola já ensaiavas, né? Já. Na Angola ensaiava, mas ensaiava o quê? Kuduro. Ah, dançavas Kuduro. Kuduro, dança tradicional africana. Não, tradicional angolana. Qual é a dança Kuduro. tradicional angolana? Vou dar um exemplo. Tipo, a música com as gingas. Não sabes quem são as gingas, né? Já ouvi falar. Que cantam Fubé, Fubé, Ah, Fubé, sim, nananã, conhecia. Fubé. Então era essa vibe. De tudo um pouco. E Tudo um pouco. já dançavas Kuduro desde miúda? Muito tempo. Kuduro Eras quente! antigo. Kuduro antigo. Acredito, Tudo. malaque, lida! Eu Veio tudo daí, tudo. acho bem engraçado, eu curto bem. São É vibes bem diferente, engraçadas. né? São vibes bem engraçadas. Bom, então chegas na Tuga, né? Com 11 anos. Chegas na Tuga, como é que foi essa recepção aqui na Tuga, ao nível escolar? Como é que tu te sentiste? Essa parte. Vou explicar. Eu não condeno, até aprovo. Porque aqui em Portugal o que é que fazem? Eles fazem um teste. Não. Eu sei um teste de matemática, português. Não, só matemática e português, né? Não tem mais nenhum. Não, é matemática e português. Para ver o teu nível. Ou seja, tu vais para lá, sem ter aulas nenhumas, tu fazes conforme aquilo que tu sabes. Eles analisam e a partir daquilo que tu fazes, eles vão saber te dizer se tu continuas ou se tu. Agora, se tu na mesma quiseres avançar, isso já é contigo. Mas se ele está a dizer que não vais conseguir, o que Acredita que pode não vou acontecer é conseguir. avança e vais recuar na mesma. Estás a ver? Então, como disseram, foi: vais ter que recuar. Eu não sabia, sequer. Também estou aí, estou a estudar. Não tinha noção. Só depois é que eu vi, mas eu em Angola não estava ali. Como é que eu agora estou aí? Mas Meu tipo. pai me explicou, porque eu não sabia, simplesmente eu fiz o coisa. Meu pai não me disse nem resultado nem nada, ele só disse: olha,
Vais acabar o quarto ano, porque eu nem. Não, eu não fiz nem no início. Eu ia acabar o quarto ano. Para mim, é estranho, porque eu estava no sexto ano em Angola. Ah, não, estava no sexto ano. Ia. E aqui voltaste para o quarto. Sim, eu fiquei estranho. Achei bem estranho, mas. Ia, também sou criança, não ligo. Só estou ali para a coisa. Ia, quando eu comecei a ver. Oh, então, mas eu ali não estava aí. Como é que. O pai disse, não, eles fizeram-te o exame e a partir dos teus conhecimentos, eles te meteram num ano ideal, que foi o quarto ano. E 2 anos perdido. É. Não foi perdido. Eu vou explicar. Não foi perdido, porquê? Porque eu uma altura que eu me adaptei muito, toda vez. Acho que fez sentido ter voltado para trás, porque eu me adaptei. E aprendi muito, tipo, não tinha noção. Aquilo que eu tinha aprendido em Angola não, nem era nem metade daquilo que eu aprendi em Portugal. Nem Certo. metade. Foi mesmo rígido, mesmo. Tudo, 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 tudo aprendi em condições. Porque eu estava. Não, meu irmão estava no externato e eu depois fui para lá também. Foi lá. E ali a educação é muito mais rigorosa de uma escola normal, estás a ver? Então ajudou-me muito, muito mesmo. Não estou nada arrependida, ainda bem que me recuaram. Porque se calhar se avançasse, ia recuando mesmo. Nem ia conseguir. Então, e concluíste tipo 12º, então? Sim, fiz tudo. Depois fiz um ano da universidade. E como é que foi? Tu, uma angolana, chega na Tuga, não conhece ninguém, numa escola. A escola era onde? Onde é que era a escola? De cá? Sim, a escola onde tu estudaste aqui. Foi no. Entrei para o Externato Monte Abrão. Monte Abrão, ok. Depois. Eu tive em várias. Não, não, mas Tive. vamos falar primeiro de Monte Abrão. Chega no Monte Abrão e não conhecer nenhum aluno que está no Monte Abrão. Como é que foi essa tua recepção ali no Monte Abrão? Não, foi muito boa, por acaso. Muito boa. E em termos tipo de blacks, né? Não tinham muitos. Mas. Era o suficiente. Era o suficiente. Não, adaptei-me muito bem, por acaso. Eu sempre fui aquela. Fechadinha, não. E depois a cena foi. Eu, como criei a rotina de dança em Angola, eu sempre no intervalo era aquela que ia num canto dançar sozinha. E Sim. o meu intervalo era dança, não era estar aí. Não, Dançar sem eu música ou não. com música? Mesmo sem música. Eu não tinha telemóvel, não tinha nada. Ainda na altura não tinha essas coisas. Tá vendo? É aquilo que eu gosto. Só dança com vento. Dança, música tá só dentro Eu da só cara. estou a Música tá rolando no dançar. cérebro. Estou a ensaiar, eu mesmo aí estou a ensaiar, não sei porque eu estou a ensaiar, mas estou a ensaiar. Então no intervalo era aquela minha altura, tipo, eu sozinha, estou a praticar e tudo mais. Assim que toca para entrar também estou a entrar. Só depois é que os professores começaram a ver essa vida também, tipo, não bateu bem. Sempre sozinha, não sei o quê. E começaram a me puxar mais. É toda hora sozinha. Não, começaram a puxar. Vamos saltar a corda, vamos sair das pandas. Eu também fui. Expulsões aqui da Tuga. Esses professores são bem engraçados já. Eles quando começam a Não, ver sozinhos, eles começam a partir. Mas espera, esse aluno não tá bate batendo bem. bem. Não, como assim? Aqui na Tuga mesmo assim. Deve ter algum problema. Será que ela tá bem? O que é que se passa? Mas foi bom. Que depois. Ok. Pronto. Olha, deixa eu só fazer uma pergunta aqui do da Deleia. Será que eu do 12º ano, quando eu passar para 12º e viajar em Portugal, vou repetir. Ah, ok. Ela está a tentar saber se ela está em 11º ano agora, supostamente em Angola. Ela quer saber se quando ela vier para Portugal, né? Ah, ela está em 11º ano, quando passar para o 12º ano e vier para Tuga, se vai voltar a repetir de novo o 11º. É isso que vai acontecer? Vai se ela quiser. Olha. Mas o meu conselho, acaba o 12º antes de vir. Assim fica tudo já ali, tudo certinho, mesmo para quem não. Não, já acabou o 12º, só preciso da universidade. É melhor do que Ok. estar a quebrar no meio. É uma confusão, então. Mas vale acabar tudo, né? Dei falar que é só um ano. Eu deixei no 11º, né? Falta um ano, pá, acaba em um ano, hein? Onde estás, acaba. Quando chegares aqui, é só universidade. Então, esse é o conselho que tu dás para o público que quer vir para Portugal Sim, vir estudar, tipo, para sim, sim. não ter que recuar do ano, Exatamente. finalizar primeiro, Finaliza. né? Não, na situação dela, eu aconselho mesmo ela a finalizar o 12º Segundo, e sim. depois, sim. Depois vem. Boa.
E esse trajeto teu, tipo, lá daquela escola onde tu estava, né? Monte Abrão, né? Sim. Monte Abrão, disseste que foste bem recebida na escola e tinhas Muito. que? Tinhas 12 anos, mais ou menos, Por né? aí, 12 eu. anos, 13 anos, ok. 12, 13 anos, como é que tu te vias? Como é que era a tua vida? Tu eras uma miúda feliz ou não? Não, era feliz. Era feliz. Yeah. Mesmo com a Porque ausência da depois, mãe. sim, depois criei uma ligação boa com o meu pai, com o meu irmão e com a minha madrasta. Yeah. Consegui criar uma ligação boa e tudo mais. Então, de algum modo, digo que a minha madrasta preencheu aquele vazio que eu tinha da minha mãe. Ela também ajudou muito na adaptação e tudo mais. Teve ali. E eu sempre estive em contato com a minha mãe, então adaptei-me. Levou. Não foi muito tempo, já que eu. Não, não demorei muito. Adaptei-me facilmente. E eu digo que quem vem para Portugal ou quem vai para o estrangeiro em criança é muito mais fácil do que força assim crescido. A adaptação é muito mais difícil quando já és Isso é verdade. adulto. É Isso eu concordo. muito. Nem todos aguentam. A minha mãe não aguentou. Ela esteve aqui, ficou cá 2 anos, foi embora, disse, não, não, isso nem para mim. Sério? O quê? Não. Trabalho? Ou mesmo estilo de vida? Estilo de vida, ela disse, não, quero Angola, não, aqui não me É sinto o bem, não é. calor. Estás a ver? Yeah. Isso em criança é muito mais fácil. Muito mais Isso fácil. é verdade, isso é Yeah. verdade. A criança é muito mais prática, Yeah. sim. A minha criança não dá conta, a criança só quer viver o momento. Exatamente. Já o adulto já tem planos, Não já tem pensa noção? noutras coisas. Ya, estás a ver? É Isso eu concordo diferente. contigo. Ya. Então o décimo. Fizeste-me 12º ano em que escola, tu lembras? 12º na. Fiz. Não, 12º foi na PAD Alberto Neto de De Queluz. que luz? Ah, então Ya, estudaste em tirei que a luz? artes. Ficaste em que luz quanto tempo? A estudar? 3 anos. 3 anos. Ya, décimo, 11º e 12º. Ok, e ali já tu já paraste já tinhas parado de dançar com a música na Não, nunca mente ou parei. a música ainda a música tava, já tava já no telefone já tava Não, eu já já tinha. tiveste telefone com que idade? Nem me lembro. O primeiro que eu tive, qual é que foi? Eu tive um em criança, mas tinha tipo 5 anos. Não sei se aquilo era real ou não. Mas Tinhas tenho telefone uma com 5 anos? foto. Yeah. Não, acho que aquela Tenho uma telefone cena tipo telemóvel grande. Será? brinquedo. Parecia rádio. Uma cena tipo assim, com um coisa. Uma antena. Yeah. Eu tenho uma foto assim. Mas não me lembro da altura. Mas foi tarde. Eu também não ligava muito isso. Para ser sincera, tipo. Na minha cabeça, eu só queria brincar. Eu passei da infância, demorei muito tempo. Passei de infância? Yeah. Por quê? Demorei muito tempo. Tipo, eu. Foram com quem? Tipo, se calhar com 15 anos é que eu comecei a ser mais coisa. Porque eu fiquei tão agarrada à minha infância que para sair foi muito complicado. Enquanto que tinha tipo. As minhas amigas já usavam tipo tranças postiças, estás a ver? Eu não usava tranças com o meu cabelo, com miçangas ainda, estás a ver? Então demorei muito para ir para outra fase. Uau. Yeah. E tu achas que esse processo todo para ti foi bom ou Não, foi? foi muito bom. Foi Gostei bom? muito, yeah. Sentes que Desse não antecipaste andamento. muito o crescimento, né? Yeah, exatamente. Foi tudo muito a seu tempo e vai, vai. Yeah. Boa, isso é fixe. Isso é meio. Yeah. E naquela altura tu já chamavas moicada? Já te chamavam moicada? Não, moicana com som, é Moicana. verdade. Cheio. Vou ter dificuldade em falar moicana. Ah, não, moicana. Moicana. Onde é que surgiu moicana? Moicana. Agora, eu não consigo dar datas, Não, mas com não precisa dar data, datas mas eu quero saber de é onde é que surgiu. atrofia. Quem fez surgir esse nome? Então, a moicana vem do grupo Os Moicanos, que acho que a maior parte das pessoas conhece. Vou dar aqui uma referência. Ai, minha mãe! Ai, minha mãe! Ninguém foge! Ninguém foge! Ninguém foge! Yeah. Então, são os moicanos. Os moicanos começaram. Quando os moicanos apareceram, eu já dançava nos festivais aqui em Portugal, na da Maia e tudo mais, no Cassem, tudo. Dançava nos festivais. Então, eu já tinha aquele nome, mas não era Iocana, né? Normal. E yeah, quando eles apareceram, eu identifiquei-me muito a maneira de dançar deles. Ou seja, tudo o que eles faziam, eu copiava. Yeah. Eu sou boa de copiar.
Tu podes estar a fazer, não estou a fazer. Só de ver, eu já apanhei. Eu tirei muito isso, tipo, da minha rotina de dança anterior. Porque era. Acho que todo bailarino passou por isso. Era a cena de copiar a Beyoncé. Na televisão estou a copiar. Então isso ajudou muito hoje em dia. Porque hoje em dia facilmente apanho qualquer tipo de dança. Cada vez já tenho essa facilidade. Os moicanos chegaram e. Eu via os vídeos dos moicanos, imitava e depois metia a minha personalidade. E depois, o tempo foi passando, eu tornei-me fã dos moicanos. E depois de ter-me tornado fã, ou melhor, antes disso, eu e a minha mãe estávamos à procura de um nome artístico para mim. Ah, você e a tua mãe juntas. Eu, Temos uma mãe aqui que ei! ajuda mesmo, E a já. minha mãe. Ele ainda disse Juninha, ainda me lembro disso. Juninha, ih, não, isso é muito. Mas, pera lá, mas como é Estava que. procurando, minha mãe não estava Não, procurando. eu fiquei a entender bem, porque até então ninguém nunca me disse que a mãe estava a ajudar a procurar um nome artístico. Como é que é? Como é que é a tua mãe te ajudar a procurar um nome artístico? Como é que, tipo. É normal, na cabeça dela isso é normal. Porquê? Meu pai, a minha mãe, a maior parte dos meus tios, tanto da parte de pai como da parte de mãe, foram bailarinos. Qual é o nome da tua mãe na dança? Minha mãe não teve nome. Teu pai. Ninguém teve nome, só eu mesmo. Agora, Essa minha o filha meu saiu quem é? tio, que hoje conhecem como DJ Kizaka, ele é que criou o nome dele, Kizaka. Ele tinha nome artístico, que era o Kizaka. Só que agora ele não é bailarino, tornou-se DJ. Foi o único que tinha assim nome artístico, o resto não tinha. Tua mãe na cabeça está a dizer assim: Essa minha filha saiu quem é? A família está no sangue, a dança está no sangue. Então, a tua mãe e tu que escolheram o nome Moicano ou vocês escolheram o Moicano a partir dela? Não, fui eu. Tu que escolheste, ok. De tanto seguir os moicanos, porque não a moicana ainda não existia. Eu verifiquei. Deixa-me ver se existe aquilo. Não tinha ninguém. Moicana. E depois Thomas. me digo, moicana oficial. Xiii. É a única, esse é o principal. Tudo que vier agora é É cópia. cópia. Top. Isso já faz quanto tempo? Sabes? Muito tempo. Deixa-me ver mais ou menos. Tipo uns 7 anos, mais Sete ou anos, né? menos. 6, 7. Boa. Muito E tempo. ia ser 7 anos atrás? Já batias? Já. Nos festivais. Vocês Qual sabem. foi o primeiro feito? Hora dos festivais. Os primeiros festivais que tu fizeste que tu sentiste já. Realmente. Eu cheguei bem. Da Quinta do Moncho, do Ghetto Six, acho que é da Maia, né? Corrijam-me se estiver Acho que é errado. isso. Ainda da Maia, ainda festival. Da Maia, tinha mais um, só que eu não me lembro muito bem do sítio, mas bateu bué também. Tive em vários festivais, eram só festivais na altura. E agora fico triste por ter acabado isso tudo, porque era uma oportunidade, entende? Tipo, de serem reconhecidos os bailarinos, participarem em festivais, era o que estava dando no momento. Então fico triste por ter acabado isso, porque era mesmo a vibe que Portugal precisava. Infelizmente já era, já foi uma fase. E agora estamos noutros tempos, tem outras prioridades, tudo mais. Quem organizava já não. Eu não tenho paciência para isso, já não é um objetivo, já não ligam. Fico com pena, mas é pá, eu aproveitei. Eu estive lá! Então, daí surge o nome Moicana. Moicana bateu no início mais na Tuga ou mais na Angola? Aqui em Portugal. E na Angola? Ainda não tinha nome suficiente. Ah. Nem nome tinha, é Yokana, normal. Não, aqui em Portugal é que eu comecei a criar a minha identidade, transformei-me e vi que o meu caminho é como bailarina. Em Angola não tinha noção disso. Só dançava por dançar, para me entreter, e gosto, e estou a fazer. E aqui em Portugal comecei a levar as coisas muito mais a sério. Eu vi, não, o meu caminho é esse. Começaste a dançar aqui na Tuga, tipo, os teus fãs clubes, os teus fãs, os teus apoiadores eram mais
angolanos, ou blacks, ou mais tudo. Não, blacks. Blacks. Sempre foram blacks, né? E até hoje, é. Yeah. Até hoje. Yeah. Agora que tem alguns dançarinos blacks, né, que tem mais público tuga, white nesse caso, né, mas normalmente os blacks é que tem tendência mais a puxar para esse lado, com exatamente mais duro e esse sim. E qual é são os blacks. E qual é o estilo musical que tu focas, né, que tu direcionas mais? O foco mesmo, aquele mesmo rígido, né? Afro House. Yeah. Afro House. Ou cultura. Não, Afro House. O povo está indecisa. Afro House. O povo está indecisa. Não é Afro House, é Afro House. Sério? Eu danço tudo um pouco. De tudo um pouco. E porquê? Também tem a ver com os festivais. Uhum. Esses festivais, nós estávamos tudo. Nós estávamos de Calais, punk. Não sei se existia Afro House. Já existia Afro House, sim. Afro House, Kuduro, Hip Hop, tudo. Dançávamos tudo nos festivais, tudo. Não tinha como não ser versátil. Yeah. Oh, yeah. E surge o nome da Moicana. Como é que foi a reação dos Moicanos? Já tiveste com os Moicanos, né? Já, eu tenho com os Moicanos. Como é que foi a reação deles? Como é que foi a reação dos Moicanos, tipo... a reação dos Moicanos é saber, tipo, yeah, eu tenho alguém que copia, que tá... que é supostamente uma cópia minha, né? Tem um nome supostamente parecido ao meu. E aí tá a começar a bater na tuga. No início, os moicanos não me conheciam, né? Normal. E eu já mandava mensagens. Ah, mandava mensagem pra eles. Eu mandava, sim. Que era muito fã, aprecio muito o trabalho dos moicanos e tudo mais. Não parem de dançar, não parem de trabalhar. Mandava mensagens. E, entretanto... Depois, quando eles viram que eu estava assim, tipo, avançar, moicana, moicana, quem é moicana, estás a ver? Iam ver, afinal, existia uma moicana e tudo mais. Respondiam as mensagens sempre, estás a ver, na humildade. Ah, sim, não sei o quê. Eu enviava vídeos para eles, para provar. Fazia tudo e eles sempre responderam as minhas mensagens, tipo, sempre. Se calhar foi por isso que eu também disse, não, yeah. São mesmo os moicanos e essa é a moicana, estás a ver? Porque eles, ou seja, eles receberam de braços abertos, estás a ver? Não foi tipo, ah não, estamos a competir, agora tem uma moicana, como é que é assim? Vão criar um grupo das moicanas? Não, receberam-me de braços abertos, ajudaram-me muito, e há muito mesmo, no meu crescimento enquanto moicana. Receberam muito bem o meu nome, né? E aí hoje em dia só me chamam moicana. Mas é verdade, mesmo até no teu Insta, tu não tens teu nome próprio, tens o nome Moicano. Não, Moicano. Yeah. Todo mundo te conhece como Moicano. Como Moicano. Na rua, como é que te chamam? Moicano. Moicano também? Yeah, sempre mais às vezes. E meu pai me chama Moicano. Sério? A tua mãe? A tua Moicano. Depois de falar com a tua mãe. Oh, de vez em quando. Só de vez em quando, só para... Yeah. Sério? Carisma, Moicana. Mas a tua mãe depois te chama mesmo de Moicana? Não. Tem outro nome. Ah, não te chama de Moicana, né? Não. Ah, tu já estava já chato, tipo... Não, só de vez em quando, assim, por carisma, não. Uh-huh. Deixa ainda lhe picar um pouco. Moicana, eu fico... Assim, Moicana, não estou entendendo. Moicana? Yeah. Yeah, porque acho que foi engraçado, tipo, ser chamado pelos pais... Estou numa artística, não é? Yeah. Só boi esquisito, é? Yeah? Não, é muito estranho, não existe. Yeah, só boi esquisito. Muito yeah. Estranho. Yeah. Nem quero imaginar, não. Como é que a minha mãe, quando vem alguém e diz moicana, ela diz o meu nome original. Do tipo, não, não é moicana, eu quero. Ela faz questão de realçar o meu nome. Para a pessoa poder saber. Moicana? Que... Não, me feia Yokana. Yeah, porque supostamente ela pode pensar que a pessoa tá a falar moicana por engano. Não, ela gosta mesmo de realçar. Essa? Eu não gosto do meu nome. Não gosta de picaia. Ah, não gosta do teu nome? Não gosto do meu nome. Por quê? Não combina comigo. Mas não combina contigo. Yokana? Não combina contigo em que aspecto? Não fica bem. Puxa, me chamarem de Yokana? Não. Não fica bem por quê? Uma coisa é moicana. Oh, diferente. Yokana? Pessoal, pronto, vou daqui, vai te buscar um pouquinho. Ah, eu mais. Pessoal, queremos pedir a todos que estão cá, que estão na live,
Nota, se puder se inscrever no canal, deixar aquele likezinho para poder impulsionar mais o vídeo da nossa convidada, atingir mais pessoas que também têm interesse em poder conhecer o seu trabalho, conhecer quem é a pessoa em si, né? Conhecer ela. Então é só deixar o likezinho para o YouTube poder impulsionar e ver que o vídeo está a ser interessante. Deixar o like. Não vou vos pedir para compartilhar, se compartilhar quem quiser, mas o like é grátis, tá vendo? Ninguém paga nada para poder pôr o like. Então, mata, deixa Exatamente. um likezinho. Quem não está subscrito também, bora se inscrever no canal para ajudar o canal a crescer. O canal está a crescer bonito, então bora dar uma forçazinha, porque isso ajuda muito. Machine! Oh, conhece o DJ Machine? DJ The Já Machine ouvi Junior. falar. Júnior também? Yeah. Olha, mas será? Ah, Os Júniors. Eu sou o Cana Júnior. ah, Isso já está na Junior. Nome Ele é oficial. DJ The Machine Junior. Ok. Dona dos toques. Então ele é o Júnior, deve ter o O Machine. normal. O Machine é que é o mais velho. Esse é o Júnior. Ah, ok. Yeah. Nice. Era o irmão mais novo, supostamente. Ok. Então é tipo Palhas. Tem o Palhas e o Palhas Júnior. Yeah. É tipo assim, ó. Ok. Boa. Pá, pelo visto, o people te conhece como dona do toque. És mesmo fodida, é? Tem, mas ela tem. Mas Bem, mesmo tens cara mesmo, tipo, yeah. Vieste mesmo, tipo. Quanto. para matar Para mesmo. matar mesmo. Mesmo assim, estás a fazer sentido o nome. Continuando aí a nossa conversa, né? Tá, então Posso tu. servir, né? Sim, fica. Não, faço questão, pode ficar, deixa eu contar, deixa eu ligar, então. Posso? Dona dos toques, você exagera. Afinal. Queres que eu coloque o quanto para ti? E é melhor. Não, tá bom. E eu? Só duas pedras. Obrigada. Continuando aí a nossa conversa, né? Então surge a Moicana, a primeira Moicana na Tuga. Como é que foi a aceitação do teu público no início quando tu tiveste esse nome? Por acaso foi tudo muito natural. Aceitaram muito bem. Porque o meu nome normal, pronto. O meu nome, né, é muito difícil de memorizar e de dizer. Dizer, ok. Então, basicamente, a maior parte das pessoas não sabiam o nome. Ou seja, não, e o Cana, tipo, não sabiam. Então foi muito mais fácil passar a Moicana. Por isso é que muita Isso é gente nem verdade. sabe como o nome é o Cana. Porque nem sabiam que tinha o um nome. Porque para eles, tipo, o meu nome de. O meu nome oficial é Moicana. Se chegar alguém, ah, não, Yokana, eu vou ficar tipo, não, é Moicana. Estás a ver? Então, sendo que não sabia o meu nome, né? Então foi muito mais fácil Moicana colar na Colar, boca das yeah, pessoas, estás a isso é ver? verdade. Foi muito mais. Foi natural. Olha, o Jerry Machine disse que tem uma ideia para ti e para a Adriana. Manda vir. Tá, manda mensagem depois para ela No Instagram. no Instagram, depois ela vai te responder. Vamos fazer acontecer. Continuando, né? Então, o people aceitou normal, tu começaste a bater. Tu lembra do primeiro vídeo que tu fizeste que viralizou? Que fez tipo, o teu nome sobressair mais? Lembro-me. E foi na quarentena. Che, conta um pouco, eu gosto de saber Eu essas gostei histórias. muito da quarentena. Não sei vocês, mas eu gostei. Eu gostei Vai, muito da quarentena. conta um pouco. Gostei muito da quarentena. Porquê? Porque na quarentena estavam todos fechados em casa. Não tinham nada para fazer, né? Então, o foco estava. O Instagram e o TikTok teve uma revolução incrível. Tipo, tu metias uma cena qualquer e as visualizações. Explodia. Mas já nem tenho um vídeo que eu publiquei que explodiu, já nem tenho. Mas eu meti um vídeo na quarentena. E vários, mas o primeiro que eu meti fiquei tipo, uau, como Oh, no TikTok ou no Instagram? assim? No Insta, no Insta. Eu meti o vídeo. E fiquei mais. Entendi como é que. Nunca tinha acontecido, fiquei como assim?
aumentou os seguidores, visualizações nos vídeos, nas fotos, as pessoas começaram. Foi muito mais fácil de espalhar, as pessoas conhecerem, estás a ver? Do que nos dias normais. As pessoas estavam literalmente em Em casa, casa, estás tinha um a tempo ver? para poder mexer, ver. Exatamente, as pessoas estavam mesmo tipo ali, a ver tudo. E não, foi espetáculo. Para mim, a quarentena foi tudo. A quarentena deu-me muito nome Deu-te mesmo. muita visibilidade. Muita. Boa. Eu curti, ué. Surreal. Enquanto tem uns que criticam a quarentena, né? Ah, eu Outros adorei. conseguiram tirar bons proveitos. Foi ótimo para mim. E trabalho. Trabalho. A vossa moicana, não sou uma simples bailarina. Eu tenho muitas, como se diz, facetas, né? E sei fazer muita coisa. Eu, para além da dança, né? Pronto, eu sou professora, né? Professora de dança, coreógrafa, faço direção de videoclipes, tudo um pouco no mundo da dança. Mas para além disso, como muitos aí sabem, a moicana desenha, a moicana cozinha, a moicana faz tranças, a Mão moicana deixada, faz né? maquiagem, a moicana ama fotografar, a moicana gosta de ser fotografada. De tudo um pouco. Eu sei fazer tanta coisa que às vezes eu fico. Tipo, vou focar em quê? Porque eu gostaria de estar em todas as áreas que eu sei fazer. Tipo, imagina. Na área do design, eu gostaria de abrir uma página para vender quadros, por exemplo, estás a ver? Seria Gostaria. interessante, seria ficha. Na área da cozinha, gostaria de abrir uma página para entregas às 3 da manhã, 4, 5, qualquer hora. Eu gostaria de explorar todas as minhas. Não, explorar não. Investir em todas as áreas. Mas tem que Boa. ser step by step. Não dá para fazer tudo ao mesmo tempo, senão tropeço e caio e acabou. Então, neste momento, eu estou ligada à área da arte e à área da beleza, nesse caso, as tranças e maquiagem. Para além da dança, tranças e maquiagem. Mas Tem se uma quiser deixar também contato com o página, tipo a people já também. sim, tem uma página que muitos não sabem que é minha, mas é minha, que é Pretty Braids and Makeup. Ou seja, sou eu mesma que faço tudo. Não tem ninguém. Ou seja, eu Sério? tenho alguém que dirige a página, ou seja, responde às mensagens, mas o trabalho mesmo, as tranças e a maquiagem, quem faz sou simplesmente eu. Faço tudo sozinha. E onde que aprendeste a fazer tipo tranças e essas coisas todas? Tranças aprendi em Angola, Mas tu desde sabes trança criança. sério? Sim, enquanto dançava, trançava também. E Enquanto. uau! E o mais incrível é que eu já ganhava dinheiro com as tranças. Em Angola? E a Com minha 10 mãe, anos? sim, a minha mãe já usava o dinheiro. 9 anos, vá. Minha mãe usava o dinheiro e comprava coisas que eu gostava. Tipo, chocolates, às vezes assim. De criança, né? Rebuçados e tal. Mas já trançava. Comecei mesmo em Angola. Com 10 Agora, quem anos? me ensinou? Ninguém. Ninguém. Eu via, imitava nas minhas bonecas. Atenção, eu disse que tinha muitos brinquedos. Não tinha brinquedos à toa. Embelezava as minhas bonecas. Com as minhas tranças e tudo mais. Eu fazia só tranças tipo com cabelo natural e depois fui vendo a fazerem, recolhi aqueles postiços que ficam, os cabelos ficam no chão, endireitava e tentava meter na minha boneca até que consegui. Enquanto vocês estão aqui, pega cabelo de boneca, arranca, arranca, não faz nada. Não estava a fazer E nada, só já para vi. vocês saberem. Foi tudo muito natural. E eu sei fazer, tenho facilidade de fazer mesmo de tudo um pouco. E cozinhar, não é que veio Eu amo a os dotes culinários. cozinha. Eu amo a cozinha. E por mais incrível que pareça, eu detestava a cozinha. Ei, meu Deus! Típico de mulher Olha, angolana. não! Não! Acho que eu digo. Eu acho que tem a ver com os costumes. Tipo, vou dizer, a Só educação. Não, vou falar da Angola, porque eu sou angolana. A educação angolana é muito rigorosa. Ou seja, a mulher tem que saber arrumar e cozinhar e não sei o quê, desde criança. Estás a ver? Que se formos a ver, tem crianças tipo de 7 anos a cuidar dos irmãos que têm 5, que têm 4. 1 ano. A criança de 7 anos está a cuidar da criança. sério. É tudo muito cedo e aprende-se tudo muito cedo. Só por um lado, também foi muito cedo, mas não tinha nada.
Assim, a minha mãe ensinou, né? Normal e tal, arrumar e cozinhar e tudo. Mas eu não gostava disso. Eu fugia mesmo. Não gostava disso. Ela ia lá, já ia com a cara trancada. Ela me explicava também. Sim, mamãe. Sim, mamãe. E Tipo, não quero fazer isso. E eu ensinava-me, eu estava tipo ali. E pá, vou ter que aprender, infelizmente. E depois vim para Portugal. Vim para Portugal. E a minha madrasta, tipo, meteu uma barra do tipo, tu és criança, ainda na tua altura de. E depois, meu pai veio falar comigo. Filho, não sei o quê. Tua mãe pagou aqui um bilhete, vais para Angola, em Sebrão, 3 meses, né? Vais lá com. Fica com a mãe e tudo mais. Tá bom, papá. Assim que cheguei. E a mãe disse. Então, mas lá não fazia nada porquê? Eu fiquei tipo. Não. Até não é. A cada vez que eu ia fazer, porque era a minha rotina em Angola, tenho que ir ajudar, fazer os deveres de casa, não sei o quê. Cada vez que eu ia, a minha madrasta não me deixava fazer. Tipo, não. Então, Senta eu aí. que vou fazer? Uma criança estava cheia. Eu aposentei-me. A minha mãe, quando descobriu a Angola, ela preparou, basicamente, as férias que ela fez foi para me ensinar tudo. Tudo. Foram 3 meses de batalha. Sim. 3 meses que eu estive ali a aprender a fazer rissóis, pastéis. Funge de milho, todo tipo de funge, eu tive que aprender a fazer grelhados, não sei das quantas. Tudo foram as férias. Foi a minha mãe e a minha madrinha. Ou seja, aquilo era assim, eu estava na minha mãe, ah, eu não apetece comer funge de não sei das quantas. Era já eu que tinha que fazer. Que horror, porque eu estava. Cara, tranquilo, porque que eu vim nessas. Que férias são essas, meu Deus? E depois, tive com a minha mãe, tudo bem, estou a fazer e tal, a transpirar a sério. Sabe como é que é Angola? É sol, eu estou a bater o funge, a transpirar a sério. Ela não quer saber. O funge já está mesmo bonito. Não, continua. Meu braço, não posso reclamar. Mesmo que já estiver bom, não, continua. Eu ali. E como é que tu vias Quase a isso? chorar. Achavas isso o quê? Normal? Para mim não, ficava bem chateada. Depois dali nem falava com a minha mãe. Sério? Ah, depois do cozinhar falava com ela. Ela vinha já, ah, filha. Não, falava com ela. E depois, a minha mãe. Ah, não, a madrinha, o que é que tu vai lá passar um tempo? Eu tô pensando na minha madrinha. Boa Que a minha vida. madrinha sempre me safou, ué, minha madrinha. Ah, não, minha madrinha. Sempre me safou muito. Não, vamos na madrinha. Minhas férias vão começar. Quando chega Eu lá? cheguei na minha madrinha, a madrinha disse. Não, minha família da parte de mãe me chama eu. Disse eu, não me apetece comer arroz doce. Eu disse, oh, como assim, madrinha? Disse, tu não estás a entender? Como assim, madrinha? Não estou a Como entender. assim? Não, é para isso fazer o arroz doce. Eu mesmo que estou a Shit. pensar que são férias. A minha madrinha me diz: está-me a apetecer comer arroz doce. Ela sentada no sofá e eu sozinha a fazer arroz doce. Epá, Tens não. que dar. Depois por ação. Eu tinha quantos? Calma. Dei. Acho que tinha tipo 12, 13. Será? Não, você já estava aqui na toda com 12 13. anos. Não, mas depois fui de férias. Ah, foste. Sim, a minha mãe Ok. pagou o coisa para eu ir lá. Para Xiii. me Para te orientar. castigar. Ai, meu Deus, que férias foram essas? Então Ii. tive umas férias todas só aprender a fazer tudo, bolo, tudo, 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 tudo. Mas valeu a pena, né? Valeu muito a pena, porque basicamente eu queria estragar a família, porque a minha família, a minha avó é cozinheira, a minha mãe também é cozinheira, já fez parte de uma pastelaria, o meu pai fazia parte da mesma pastelaria. A minha família toda é da cozinha, minha madrinha cozinha, é tudo da cozinha. Então como é que está a vir alguém a querer estragar o. O Não ritmo, né? pode! Não pode! E A banda toca de depois. uma forma, você quer tirar o ritmo da banda. E depois é que foi? A minha mãe sentou comigo e me convenceu. Como ela disse, filha, sabes que
os homens, maior parte conquistam-se pela barriga, né? Não estava entendendo. Oh, como assim, homem? Disse, não gosta de mim, gosta de mim. Tu gosta dele, gosta. Não, ele disse, se tu souberes cozinhar, isso é um bom. Isso é um. É uma boa coisa. Porque se tu lhe apresentas um prato, vai ver na hora. É rápido. Ele vai ver. A dama é bonita. Em condições. É responsável, independente. Sabe cozinhar. Ei! Acabou! Sabe cozinhar. De repente o homem te pede. Ah, não. Ei, me faz só uma lasanha. Também estou a fazer. Numa lasanha normal. Estou a fazer uma lasanha de camarão. Vocês imaginaram? Pensei. Conquista. Agora. Não, era tu que me contaste, tu A que minha me contaste, sabe? mãe me meteu isso na cabeça e disse: oh, realmente é verdade. Que depois eu tive um namorado que tinha 18 anos, 17, 18. Ele gostava bem de comer. Ele. Disse: César, vai, a minha mãe tipo, já estava a adivinhar. Gostava bem de lasanha. A primeira lasanha que eu fiz foi para ele. Thomas. A primeira lasanha que eu fiz foi para ele. E depois eu comecei a entender, estás a ver? É mesmo bom, tipo, eu acho mesmo top o ser humano comer algo teu e tu não estás a vê-la comer, tipo, com bué de. Satisfação, né? Ei, isso tá mesmo. Ei, e eu também sou assim. Eu, se me aparece um homem que cozinha, basei. Ei, eu Então, meu gosto. pai, tem que conquistar, Eu tem que gosto de. conquistar com comida. Ah, Com comida. com a comida mesmo. Vocês sabem, com comida. Ah, Oh. não, bebida. Não, comida. Eu gosto de comer. Antigamente conquistava. Antigamente não, né? Hoje em dia. Não, antigamente conquistava mulheres com dotes, né? O homem chega pela família, falou com a família, mãe, pega e entrega. Depois, a coisa de. Passou uns X anos, século XXI bateu, conquista-se mulher com dinheiro e telemó e iPhone. Depois. Nada. Olha, iPhone. acontece hoje. Ainda acontece hoje, né? Depois, iPhone cansou um pouco, começaram a conquistar as meninas com garrafas nas discotecas, né? Garrafas caiu, agora é quê? Agora não sei. Sim, você não anda, não sai. Eu saio. Ei, tá, ela tá começando a partilhar. Mas não sei, juro. Não, não sabes. Ah, ok, tá bom. Mas, pô, mas agora é assim, né? Pá, pelas informações que eu tenho, supostamente era com aberturas de garrafas, as miúdas ficam todas malucas quando vê. Aqui Aqui, né? ainda tem essa cena das garrafas, É. não sei o que assim, ainda tem. Epa, pronto, ilusão de cada um, ilusão de cada um. Continuando então. E tu achas que a jogo. Dinheiro. Dinheiro Só também. querem dinheiro. Epa. Batalha ainda, trabalha para conseguir o teu. Queres mesmo dinheiro do outro? Não pode. Né? A sociedade que nós temos hoje em dia. Tu achas que a juventude de hoje em dia conseguem apanhar um ensinamento que a tua mãe te deu de uma forma fácil? Não. Não, por quê? Há muitas jovens, eu não julgo, tipo, não sabem cozinhar e também não têm interesse. Eu não julgo porque eu também não tenho interesse, vou-vos dizer, tipo, eu não tenho interesse, mas acho muito necessário. E não é para agradar o outro, é para agradar a ti mesma ou a ti mesmo, estás a ver? Saberes fazer as coisas, te orientares para depois, mais para frente, não precisares de ninguém. Tipo, eu consigo sozinha porque eu sei fazer isso, eu sei fazer aquilo, eu sei. Sozinho consegues andar, agora se ficares numa de ah não, eu não sei, não sei o quê, preciso de alguém para fazer por mim, vais sempre precisar, vais depender sempre do outro para conseguir fazer. Então, Tem só um minuto, acho que a live está travando. bloqueou, né? Eu acho que. Será que está travando? E apalou aí. Parou? Não, acho que não. Não? Será que a live está a travar? Será? Não, não dá, não dá, não dá, não dá. Não, não está travando. Supostamente só da imagem. Como eu estava a dizer, para não te tornares dependente de outra pessoa, tens que andar sozinho. É necessário saberes fazer tudo. Cozinhas para ti, lavares a tua roupa sozinho, saberes arrumar o teu espaço sozinho, sem depender de ninguém.
seres uma pessoa organizada, tá bem? Isso também cativa muito as pessoas. Eu gosto de pessoas organizadas, pessoas limpas, pessoas que sabem andar sozinhas e que não precisam de mim para nada, tá Ok, bem? pessoas independentes, né? Exatamente. Ok. Isso é bom. Boa. Mas continuando falando de jovem mais um pouquinho, então tu achas para ti, hoje em dia, jovens não têm a mesma facilidade ou não têm mesmo interesse de aprendizado que nem a tua geração anterior. Mas, eu falando da tua geração, tu ainda faz parte da geração, da nova geração? Eu Ah. também, A diferença é que tu tiveste um ensinamento diferente, né? eu vivi bem, o problema é que eu vivi muito. Eu só tenho 24 anos, parece que tenho 30, que eu vivi tanto. E pá, é complicado. Sou 24, mas as pessoas me dão 28, 27. Não achas que Perto da casa dos 30. isso é por causa da aparência ou pela postura que tu demonstra? Tem a ver com a postura. Ok. A postura e não sei se se diz sabedoria. Tá a ver? Porque eu sei muito para a minha idade. Mas isso tem a ver com tudo aquilo que eu passei, tá a ver? Tudo aquilo que eu vivi. Eu vivi muito, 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 muito. Então sempre, tenho sempre qualquer coisa a dizer. Ok, quando tu dizes que tu viveste muito, estás a referir ao quê? Estou-me a referir à minha infância. Né? Eu tive uma infância mesmo feliz, foi ótima, foi tudo. Fiz muita coisa em tão pouco tempo, estás a ver? Coisas Tipo, boas, má. brincadeiras e festas de família, coisas que hoje em dia tipo, já não vejo na minha família, eu vi na infância, estás a ver? Era muita coisa, só festa, era só coisas boas, era brincadeira, era tudo ao mesmo tempo. Então vivi muito. E depois quando cresci, né, quanto mais cresces, mais os problemas crescem também contigo. Isso é verdade. Então, tive que ultrapassar muitas coisas, levei muitas facadas, tive que curar as minhas feridas, sofri muito, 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 Sofreste? suporei Pera, muito, pera, muito. pera, não passa muito. Mano, eu passo por passo. Mas estás conversando de compartilhar coisa? Está tranquilo. Quando tu dizes sofreste muito, referes a quê? Eu me refiro, tipo, a partir da morte da minha madrinha, a minha vida mudou muito, estás a ver? Basicamente, porque é que eu sofri? Porque a minha madrinha, quando faleceu, eu não tive a oportunidade de ir para Angola, eu estava aqui. E na altura, por coincidência, a minha mãe também estava cá. Minha mãe estava cá, os meus irmãos. E a minha mãe conseguiu ir para Angola, eu não consegui ir. E foi isso que me machucou, do tipo. Eu fiquei a sofrer aqui sozinha, enquanto que a minha família toda está lá. Estás a ver? Do tipo, eles estão lá, eles despediram-se, eles fizeram tudo e eu não fiz. Eu só estava tipo a ligar, às vezes nem me atendiam. Estás a ver? Quando me atendiam, era uma confusão, não conseguia ouvir nada, era muita gente lá. Estás a ver? Então eu não vivi esse momento, eu não me despedi da minha madrinha. E aí começaram a aparecer os problemas, porque eu interiorizei tudo aquilo que aconteceu. Estás a ver? Tudo que aconteceu e a cena de eu entrar na universidade e não ter como dar continuidade, também interiorizei, porque sou uma pessoa que, tipo, dificilmente expõe. Eu guardo. Isso é o meu defeito. Eu guardo muito. Chega um momento que mata, tá a ver? Então, tipo, eu guardei e só depois de um ano da morte da minha madrinha é que a ficha me caiu. Tipo, a minha madrinha não está aqui, estás a ver? Me caiu tudo, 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 tudo. Me caiu tudo, todas as situações possíveis eu vivi. E depois, quando isso aconteceu, eu caí na depressão. Ou seja, eu só vivenciei a morte da minha madrinha depois de um ano. Só depois de um ano, estás a ver? Me fechei, não sei. Eu, tipo, a cena é que, para mim, eu não entendi, estás a ver? Porque tu nunca entendes, que tu, quando entras nesse buraco, tu não percebes. Foi tudo muito. E as pessoas, tipo, ao meu redor. O meu pai disse: filha, tu sempre foste tão alegre, estás sempre fechada, porque o que é que se passa, estás a ver? Eu não sabia dizer: não, pá, estou normal, estou aqui. Para mim, estou fixe, estou normal. Ah, não, e depois, tipo, ah, tu é que organiza, chama as tuas amigas para sair, não sei o quê. Não, agora não quero. Estás a ver? Tipo, para mim Despachar estava bué. as cenas, yeah. Para mim era bué natural. Eu não estava a entender onde é que eu estava a entrar. Tipo, eu não estava mesmo a perceber. E depois, também tinha a cena de se alguém
vier falar comigo e disser alguma cena, eu ataco logo, tipo. É Tem cena uma de, nem defensiva, né? penso, e ah, estás a entender? Eu estava mesmo bué, então o que é que eu fiz? Em vez de estar focada em responder às vossas questões, eu vou me fechar para não vos magoar, estás a ver? Porque eu sei que nesse momento eu não sou uma boa pessoa, e ah, estás a ver? Então em vez de perder a vossa amizade com aquilo que eu vou dizer, que me magoa mesmo, já sei, eu tenho noção, eu vou me fechar. E aí muita gente não entendeu que eu estava assim. E ah, foi tipo uma máscara. E mesmo assim, eu continuava nas redes sociais. Tipo, nada, por isso as pessoas não se aperceberam disso. Tá a ver? Eu também não fiz questão. Eu, quando não estou bem, eu não transpareço isso para as pessoas. Isso é negativo. Eu não mostro que estou mal. Tipo, não posso fazer isso. Tá a ver? Porque a minha. O meu trabalho é dar boas energias para as pessoas. Não é dar más energias. Tipo, a moicana não é uma energia negativa, é uma boa energia. Tá a ver? E graças a Deus eu consegui controlar isso. Ou seja, eu era duas pessoas ao mesmo tempo. Eu era aquela pessoa que depois de fazer um vídeo, fechou no quarto, no escuro, sozinha. Depois voltou outra vez. Escuro, tá a ver? Então, eu tinha aquela parte e tinha outra parte. E quando é que tu sai daquela quando é que tu sai daquela depressão, daquele buraco onde tu entraste? Pô, ainda foram uns meses, tipo. Depois de mais ou menos 5 meses. Tu passaste por tudo isso sozinho? Sozinha, tipo, e não entraste em contato com ninguém, não foste procurar Não, uma psicóloga aqui para poder conversar? não tinha acompanhamento. Depois tive acompanhamento. Tipo, na altura até nem foi acompanhamento, eu fui no meu médico de família, estás a ver? Para ele poder me encaminhar. Estavam todos os psicólogos ocupados, então tive que procurar um para pagar mesmo. Mas ele, pronto, foi uma falha, não sei se é falha ou não, mas ele receitou, depois daquilo tudo que eu lhe expliquei, ele deu-me um comprimido fatal. Olha, eu a cada vez que tomava comprimido, ficava com muito sono, tinha fome, quando ia comer sentia vontade de vomitar, estás a ver? Ou seja, eu comia e vomitava e tinha fome, estás a ver? Olha, esquece. Depois a minha mãe disse, não, para de tomar este comprimido, não sei o quê. E depois ali encontrei um psicólogo, foi ele que me acompanhou. E o que é que ele disse? Ele, tipo, o que é que tu fazes? Estás a ver? Eu lhe expliquei tudo, ele disse, não acredito que tu fazes isso tudo. Estás a fazer o quê agora? Eu disse, quase nada. Disse, não. O que é que ele me disse? Mantém a tua mente ocupada ao ponto de não pensar no problema, estás a ver? Então ele disse: se tu fazes trança, tu danças, tu tens muita coisa para fazer, então foca-te naquilo que sabes fazer, ocupa a tua mente. Eu danço, tenho ideias, vou fazer vídeo, não sei o quê. Não penses, estás a ver? Ou seja, então eu acabei por sair dali porque eu comecei a fazer tudo. Eu saí dali, comecei a criar coreografias, fiz vídeo, fiz não sei o que. Estás a ver? Mantinha a minha mente super ocupada. Até hoje eu sou assim. Eu não consigo ficar parada. Tipo um dia, sou assim, ah não, só estou aí. Não. Eu tenho que ter a minha. Eu tenho que estar a fazer alguma coisa. Hoje em dia, tipo, já não paro para pensar no problema. Não, eu faço. Só estou ali a fazer. A minha vida é essa, tenho que fazer, tenho que criar, tenho que. Estás a ver? Então a minha vida tornou-se mesmo uma correria. Porque eu faço tudo ao ponto de não pensar muito nos problemas. Já viste, né? Já viste o porquê do podcast? Podcast para mim é isso, estás a ver? É você poder compartilhar o teu vivenciamento pessoal. Porque você numa entrevista de televisão, você Não é não consegue possível, não falar tem dessas como. coisas. Não tem como. Porque é muita coisa e o tempo para Muita ter. pressão, é muito formal, é muito correto, estás a ver? Estás a ver? Então, eu acho que o intuito do podcast para mim é isso. É fazer você ser você mesmo, partilhar, poder rir, para poder sentir em casa, estás a ver? Isso para mim é fantástico. Tá, É mais espero natural, que mais os à autores, por vontade. onde tu fores, espero que te ponham à vontade para tu poderes É a estar. primeira vez que eu estou a falar da depressão. Nunca falei também. Nunca falei. Ou seja, os meus seguidores nem sabem que isso existe. Porque eu não mostro, estás a ver? Então é a primeira vez que eu estou a falar disso. Assim em público, né? Para toda a gente, é a primeira Não, mas vez. isso depois vai estar público. Vai estar público mesmo. Porque depois eu vou partilhar para E público. foi. Então, e como é que tu vês, como é que tu encara a depressão? Como é que tu
defines a depressão na tua vida? Basicamente é o nosso pensamento que nos mata, estás a ver? E eu sou uma pessoa que deixa-se muito levar pelo pensamento e a situação que eu estou a viver. Se eu não estiver bem, basicamente falo de mim, eu se não estiver bem, o meu corpo paga, automaticamente. Eu posso não estar bem e estar a comer bué, mas eu não, o meu corpo vai abaixo na mesma. Baza, tipo, emagrece. Eu posso estar a comer bué. Estás a ver? Eu já vi que, tipo, é muito estranho, porque eu sempre comi muito. E quando eu não estou bem, eu como da mesma intensidade. Mas o corpo não reage. O corpo baza mesmo. Até quando a mente estiver em condições, o corpo evolui. Sem isso, não, não tem como. Pelo menos comigo funciona assim. Se a minha mente não estiver bem, vai se refletir no meu corpo, no meu físico. Automaticamente. Isso é verdade. Mas é muito. Isso é Tipo, verdade. a nossa saúde mental, né? Assim que se diz. É muito importante, estás a ver? Tipo, eu quando tive o acompanhamento, tipo, eu levei na boa, mas depois vi que havia muita coisa mesmo, porque ele começou a entrar na minha mente de uma maneira que tipo, eu não estava a entender, estás a ver? Ai, a tua infância, como é que foi? Não sei das coisas. E o que é que a tua madrinha era para ti? E não sei o quê, e tudo mais. Achas que ela quer te ver assim? Tipo, estás a ver? Entrou na minha mente de uma maneira tipo, natural. Que não, nem os pais conseguem chegar lá, estás a ver? Porque o teu pai pode dizer, ah não, o que é que a tua madrinha era para ti? Não sei. Mas não é igual. Quando tens um profissional que sabe o que está a fazer, Tipo assim, é completamente diferente. tipo Tipo, assim, ele qualquer te entra coisa. na mente que nem vais entender. Porque eu ficava tipo, eu estranho, vou estar a contar a minha vida, achei. Pode acontecer o que é que. Vou estar a contar a minha vida. E ele parecia que sabia mais do que as pessoas com quem eu falei, tipo, sabia mais do que os meus pais, estás a ver? Fiquei. Ele ajudou muito, muito mesmo. Então, a nossa saúde mental, pessoal, não rejeitem, não vale a pena se esconderem, tipo, falem mesmo, falem. Eu não sou de falar muito, por acaso, não sou de falar muito, mas ter um psicólogo ajudou-me muito, muito mesmo, em tudo na minha vida. Se vocês repararem, eu sou uma pessoa muito positiva, para mim, já deu certo, nada é impossível. O meu lema é esse. Então. Serve para vocês, não se oprimam, Não é vergonhoso terem depressão, não é vergonhoso terem ansiedade, algum problema mental, não é vergonhoso. Tem que falar e pedir ajuda, Eu também não gosto de pedir ajuda. E Eu. tu recomendarias uma amiga tua ou alguém conhecido teu que estivesse a passar por uma situação tipo a tua, e ter um aconselhamento de um psicólogo? Sim, claro. Aconselhamento ou acompanhamento, algo assim, do Sim. psicólogo? Acho que toda a gente precisa de um, De um. mesmo que não tenha problema, tipo, é sempre bom falar, tipo, há coisas que nós guardamos e não queremos, tipo, contar a ninguém, nem bem segredo, mas, tipo, escondemos algumas coisas e no profissional tu podes falar tudo, estás a ver? Podes nem ter depressão, nem ser nada, mas, tipo, eu acho que toda a gente precisa de um psicólogo, de alguém, como é que eu posso dizer, não é nulo, alguém... Tipo, tu olhas para ele não sabe nada da tua vida, não, mas está ali, Tá ali. alguém que está lá, ela vê, Tu falas o que te vem à cabeça, como quiseres, falas à não vai te vontade, julgar pela pessoa sem que tu és. filtro, exatamente, sem filtro, sem nada, estás a ver? É bom, Isso é verdade, importante, isso é verdade. Isso é verdade. E, bom, pessoal, então, esse é o nosso conselho aí. Conselho exatamente. da Moicana para vocês que passam ou que estão a passar por situações de depressões e não só. Bom, vão ter com um psicólogo, conversem, Sim, é se completamente abrem. normal. Isso ajuda muito. Eu nunca fui com um Muito. psicólogo, mas pelo feedback das pessoas que eu tenho conversado, É pelos muito vídeos que eu bom. tenho visto, dá para ver que realmente ajuda muito. Pai, se eu tiver necessidade, tenho certeza de um dia passar por alguma situação, eu vou, com todo prazer, eu vou e vou conversar e vou tentar resolver o meu problema, porque se eu tiver bem, se meu psicólogo estiver bem, eu vou estar bem fisicamente, espiritualmente, eu vou estar bem. Por isso, o Exato. conselho também que eu deixo para vocês é isso, pessoal. Se vocês acharem que vocês precisam mesmo, vão, conversem, se abrem. Vocês não vão perder Sem nada. vergonha Só nenhuma. não Só perdem nada. Só vão ganham. ganhar, uma saúde mental fixe, tá vendo? Ganham muita coisa boa, acreditem. É isso o nosso conselho para vocês, pessoal. Continuando ainda a nossa conversa, porque a conversa hoje é quente, vai ser longa.
É, a conversa é longa. Não preocupa, não vou comer muito teu tempo. Também tenho vida, tenho coisas para poder fazer. Então não vou ter muito teu tempo. Então foste para Angola. Foste para Angola ano passado? Foste para Angola quantas vezes por ano? Fui 2 vezes no ano passado. Fui em março e fui em dezembro. Esse ano só fui uma vez, em fevereiro. Moicana, quando é que tu sentes que tu realmente és a moicana? Ponto, não me tiveste já há coisa de alguns anos, né? Mas quando é que tu sentiste realmente tipo, já, eu sou? Eu sou moicana. Já. Mas todas as vezes que fui para fazer um trabalho. Mas agora falando assim de duas datas específicas, foi em março, no mês da mulher, né? No ano passado, e dessa vez em fevereiro. Em março porquê? Porque foi a minha primeira. Eu já não ia há 4 anos. 4 anos. Ou seja, foi o meu reencontro com a minha mãe e com a minha avó e com a minha família toda. Foi o reencontro. Para além disso, foi o meu primeiro show em Angola. Show mesmo. Em Angola. Então foi tudo basicamente primeiro lá em Angola, estás a ver? Então, para mim foi uma data muito importante. Eu mesmo antes de entrar. Muito. Estás a ver? Tipo, moicana. Ou danças, ou danças. Aqui não tem outro caminho. É Angola. Não, eu mesmo. Depois do show, quando saí, essa é a moicana, tá vendo? Fiquei mesmo de coração cheio, tipo, recebi aquele calor do meu povo. Foi tudo, foi tudo. Essa data vai ficar tipo para sempre na minha vida. E foi em fevereiro, porquê? Porque, por coincidência, a data calhou no aniversário da minha falecida madrinha. Tá a ver? Eu fiquei tipo. Porque para mim ela tinha que estar lá, estás a ver? Mas depois percebi que Deus tira e dá. Ou seja, Ele não pode dar tudo. Ele tira-te ao mesmo tempo e te dá outras coisas, estás a ver? Ele não pode dar tudo junto. Então, tipo, para mim foi um bocadinho complicado, mas ao mesmo tempo entendi a vontade de Deus, estás a ver? Porque para mim a minha madrinha tinha que estar ali, tipo, do corpo e alma. E não teve, estás a ver? Só teve. Principalmente em todos os shows que eu vou, eu peço, tipo, pra ela me dar sorte, pra ela me proteger, sempre, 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 sempre. Ela tá em todo lado, mas eu gostaria que ela visse mesmo, tá a ver? Tipo, como a minha mãe fica aí na plateia, eu gostaria de ver também lá, tá a ver? Mas tudo aquilo que eu faço, desde que ela partiu, eu faço por ela. Foi uma das pessoas que me meteu a dançar também, tá a ver? Foi ela que me metia na roda, nas rodas de família, que me tirava a timidez, me tirava lá, estás a ver? Foi ela que me impulsionou também para o mundo da dança. Então eu gostaria que ela visse mesmo, estás a ver? Eu vou dizer que ela está aí. Ela tá ouvindo, ela tá ouvindo. Assim que saí, disse moicana. Esse é moicana. Há mesmo shows que tu tipo paras, estás a ver? Eu existo. Eu Juro, resisto, eu ah? existo. Lindo, isso é bem fixe, isso é bem fixe. O show que tu fizeste em Angola, que tu disseste que bateu, que te marcou muito. Foi um show aberto ao público, né? Sim, foi no Clube S. Teve quantas pessoas, sabe? Muita gente. E as Eu por pessoas, acaso não tipo. sei, mas estava esgotado já. As pessoas vibravam mesmo o teu nome assim. O nome não, mas basicamente o show foi com uma artista, que foi Soraya Ramos, estás a ver? Então, eu facilmente consigo identificar quem me conhece, tipo, olhando para o público, estás a ver? Agora assim de ouvir assim de repente, tipo, não, porque a atenção está tipo na Na música música. e na artista, tu não tem como. Então, mas se eu olhar, eu consigo ver tipo as pessoas a chamarem o meu nome, estás a ver? Consigo identificar pessoas que me conhecem, tipo, no público. Moicano, não sei o que, filmam, tipo, diretamente para mim, tá a ver? Fazem sinais, consigo identificar.
Agora, como estás como artista, é mais complicado também. Bom. E qual foi o primeiro grupo que tu entraste que te fez sair mais no mercado? Crescer mais no mercado? As Suculentas. Foi o grupo do tempo dos festivais. Né? Festivais da Maia e tudo mais. Foi o meu primeiro grupo assim rijo. Veja, yeah. Rijo, rijo. Já tinha muito nome antes de eu entrar. Foram as Suculentas. E a partir dali só basei. E o grupo Já acabou? foi, já foi. Já faz mais ou menos quanto tempo? É muito Muito tempo. tempo, né? E ainda vai saudar Eu nem daquele era tempo? moicana ainda. Ah, ainda não eras moicano? Ah, Ainda ok. não era. Ainda não era. Foi muito tempo. Então, depois de tu seres a moicana, tu já pertences a algum grupo de dança? Antes de ser. Não. Depois de tu Depois. seres, sim. Azavacai. Ok. Adriana, Selma, Sussu, Deni e eu. Cinco. Azavacai. É o mais recente. O grupo mais recente que vocês. Ok. Sim. E como é que surgiu o grupo? O grupo surgiu de um projeto, basicamente, sabes qual é o vídeo do Kuabaru, do Escalema? Sim. Então, falaram connosco para participarmos no vídeo e tudo mais, tudo tranquilo. E éramos sete, acho que éramos sete, éramos sete raparigas. Participamos do vídeo e tudo mais, e de repente, o boss da classe, o Nelson, né? O Nelson basicamente escolheu, ele já tinha uma ideia na cabeça e selecionou quem queria para realizar a ideia. Era já o videoclipe do trompete, que não tem Cabo Verde. Então ele selecionou as cinco. Ficaram duas de parte, infelizmente. E selecionou as cinco para fazer o trompete, né? A partir do trompete, ou depois de termos feito o trompete, é que ele criou a ideia. Não, eu acho que vocês podiam fazer um grupo. Estás a ver? Ele formou o grupo e depois dali, ele meteu-nos a trabalhar diretamente com a Soraya Ramos. Ou seja, vocês vão ser esse grupo. Estão dispostas? Não estão? Querem? Não querem? Eu estou disposta a vos lançar, a investir em vocês, qual é a vossa ideia e tudo mais. Nós entramos na onda. E nessa onda, começamos a trabalhar também com a Soraya Ramos. Éramos, ou somos as cinco oficiais, tanto da Classic como da Soraya. Estás a ver? E até hoje trabalhamos com ela. E como é que tu Está chegas? parado, não? A imagem. Não, está a passar. Eu também pensei no início também que estava parado, mas não estava parado. Tá passar. Está a passar, sim. E como é que tu chegas na clássica? Como? Talvez mastigar. Não sei como dizer que eu sou gulosa, vocês já sabem, Não, não é? tem problema. Passa-me só com isso, por favor. Eu e comida? Eu já conheci a Classic. Porque eu entrei num vídeo. Eu e a Selma entramos no videoclipe até de manhã. Não, até de manhã. Eu conhecia, mas não tinha assim. Ou melhor, eu já conhecia a Classic do Anselmo. Porque eu era muito fã do Anselmo. E todas as músicas do Anselmo ele dizia Classic. Estava a ver? Já sabia, mas não tinha noção. Então, entrei até de manhã. E assim ficou. Tranquilo. Só depois, no Cuabuaro, que eu me lembro que eles tinham visto o perfil da Selma e o meu. Sabe? E falaram com a minha gente. Olha, nós gostaríamos que elas participassem nesse vídeo, mas queríamos ainda mais bailarinas. Mas eles já tinham visto o meu perfil da Selma. Sabe? E falaram com a minha gente. E aí a minha gente arranjou. Todas as bailarinas fizeram parte do vídeo. Então tudo começou aí. Boa. E aí, basicamente, eu digo que quem me tornou
oficialmente coreógrafa foi a Classic, porque foi o Nelson que o meu primeiro grande projeto como coreógrafa mesmo foi o Ondiana. Foi Ah, ele que tipo, me atirou ok. lá, faz e cria, toma, está a ver? Tinha uma grande responsabilidade, não tinha muito tempo para fazer a coreografia, não tive muito tempo. Foi tudo muito em cima, mas fiz acontecer. Foi tipo o meu primeiro grande projeto. Acho que foi, eu digo mesmo que foi, não a Clássico, mas o Nelson. O Nelson me tornou coreógrafa mesmo, de forma oficial, tá a ver? Oficializou, a uma grande coreógrafa. Ele que me ajudou nesse sentido. Isso é fantástico, isso é uma história e Porque uma tanta, é? coisa é tipo, tu és coreógrafa e tu sabes, estás a ver? Outra coisa é tipo, tens uma identidade. Porque eu só fazia e não identificava eu que fiz. Não tinha aquele peso, estás a ver? Fiz, foi. Não. Agora tenho tipo uma identidade, fui eu que fiz aquilo, estás a ver? Tem lá o meu nome, coreografia Moicano. Moicano, Los Angeles, é fantástico. Muito top. Muito, muito. Bom, tem um monte de perguntas que quero te fazer. Muito, Tipo, né? É. quando tu entras nesse mundo, né, de cantores, né, qual foi o ponto que te marcou mais nesse meio? O que te marcou mais quando tu entraste nesse mundo de lidar com cantores, fazer coreografia mais para os cantores, para a clássica, por exemplo? O ponto que me marcou mais até hoje foi o projeto do trompete. Porquê? Porque foi tudo a primeira vez. No trompete foi um videoclipe que não foi feito em Portugal. Foi em Cabo Verde. Eu nunca tinha ido para Cabo Verde, primeiro. Ia te perguntar isso. Muito menos para fazer um videoclipe. Como assim? Tenho para Cabo Verde fazer um videoclipe? E para mim foi bem, uou. A produção em si, nós fizemos tipo, tínhamos dois penteados por dia, tínhamos que fazer duas maquiagens por dia, tínhamos que trocar de roupa duas vezes por dia, isso em 11 dias de gravações. Foi bué. Exaustivo, Foi, né? foi muito, tá? Foi mesmo tipo, uau, tipo, estamos aqui, isso tudo. E nem temos noção, nós gravamos e só para veres. Gravei pela primeira vez no mar. No mar. Pela primeira vez com mota passar, quase me romper aqui. No cavalo! Eu Montagem da nunca vela. montei um cavalo. No videoclipe eu montei um cavalo. Foi tudo a primeira vez. Tudo, praticamente. No mar, no mar, no meio do mar. Como assim? Tá vendo? Foi tudo tipo a primeira vez, praticamente. E depois o Nelson meteu-me a direcionar a coreografia, estás a ver? A coreografia do trompete, eu estava feita. Ele meteu-me nas mãos do tipo, organiza, estás a ver? O Nelson só tria. Vai, Vai, organiza. se vira lá. Isso está na tua responsabilidade. Então foi mesmo, para mim, o maior projeto que eu já fiz até hoje. Foi uma experiência única. E depois conheci melhor as minhas parceiras de trabalho, né? Eu só conhecia mais a Selma na altura. Depois conheci melhor as outras meninas. Foi mesmo top. Top, top, top. Foi uma experiência incrível. Que não sei se vai ter melhor ou igual, não sei. Mas foi única. Por isso é que eu tatuei aqui o Ah, trompete. trompete. Ah, ok. Top. Marcou mesmo. Boa. Das Muito. tuas meninas que dançam contigo, qual que tu és mais próxima? Mais próxima como? Qual que é mais tua amiga? Adriana. Adriana. Ah, que estava aqui no programa. Sim. Ah, ok. Mas tu conhecias a Selma primeiro que a Adriana? Sim, eu conheci a Adriana no Coabaro. No qual? Ah, e de lá ficavam amigas. Boa. A partir daí criamos uma ligação muito forte. Foi, já viste, foi tudo Né? A no amizade nosso que mundo da dança. isso é fixe. E aí ela por acaso, mesmo antes de termos criado essa ligação, ela teve dentro da minha situação da depressão, estás a ver? Que ela veio falar comigo e, epá, não sei como é que, porque eu não sou de falar,
Mas falei com ela. E ela ajudou-me muito, esteve ali comigo, estás a ver? Mesmo sem me conhecer em condições e sem eu lhe conhecer em condições, ela esteve presente nessa fase, por acaso. Top. Isso é fixe. É Isso muito, é bem muito fixe. bom. Tens uma notícia também boa especial também que queres que o people está a esperar para tu partilhares, né? Que eu também quero ouvir da tua boca. Mas antes, eu vi um vídeo teu que tu publicaste no teu Instagram que tu pulaste e fizeste uma espargata. Isso foi no Rock in Rio. Foi no quê? E essa drena, esse espírito, Esse é esse moicano, espírito, já esse espírito vem expliquei. de onde? É da moicana só. Eu não preciso de nada para me estimular, não preciso de bebida, não preciso de fumo, não preciso de droga, não preciso de nada, pessoal. É mesmo só a minha outra personagem, o meu outro ser, que basta ouvir música, fica maluca. Define moicana para nós. Loucura. Loucura, sem filtros, sem nada. Essa é a moicana, bem má. Agora estamos a falar com moicana ou com a Não, iucana? agora foi um pouco da moicana. Já estou a crer coisa. É. Essa do falou moicana, bem má, é moicana. Agora. É loucura! Sei! Sério, então, pera, Não e o pode! que é que te vibra mais quando tu estás a dançar? Como O que é assim? que te faz, tipo, sair de ti quando tu estás num palco? Eu não posso dizer que é o público, porque para mim também influencia, mas não é tanto. A cena é tipo, eu penso. Porque basicamente quando eu entro em ação, para mim não existe tipo ninguém à minha frente, estás a ver? Tipo, eu para mim só existe uma pessoa que é a minha madrinha. E a minha força vem daí, estás a ver? Porque as pessoas perguntam, ah, como é que tu consegues dançar com tanta pessoa à tua frente? Para mim não estou a ver ninguém, só estou a ver uma pessoa à minha frente, estás a ver? Sério? Eu para mim não estou a ver ninguém. Mesmo se tiver a sala toda cheia, eu só estou a ver uma pessoa à minha frente. Eu não sei como explicar isso. Mas a minha força vem daí. Porque, tipo, quando vamos num show, tem sempre aqueles momentos mais baixos e mais altos. E eu, quando vejo que estou a atingir o baixo para subir, eu, tipo, ela está aí. Brincando, dá tudo. Estás a ver? Volta. Recupera. Estás a ver? Então é mais disso. Quando acontecem coisas, tipo, meus tênis já saltaram do pé. Eu podia pegar e parar. Não, não parei. Estou sempre descalça. Continua não, a madrinha está aí, a madrinha está aí. Mas o que é a madeira definida assim fica para tentar? É tu Muito, falas muito dela. foi ela que me encorajou a entrar nas rodas, foi ela que me encorajou a começar, estás a ver? Então, tipo, é uma força muito grande, porque não, eu não vou dizer, tipo, hoje em dia, uma madrinha não tem o mesmo valor que tinha, Antes, estás a ver? não cuidam, Hoje em dia, não, não. uma amiga qualquer, ex-madrinha, fizeste o que nada. Minha madrinha sempre fez tudo por mim como se fosse filha dela. Ou seja, tudo que era para o filho também era para mim, de igual, estás a ver? Ela sempre me viu como prioridade. Então, quando ela basou, me cortou mesmo aqui todas as veias. Só que depois não podia permitir. Porquê? Porque ela nunca quis eu cortar essas veias, estás a ver? Ela, quando foi, eu meti na minha cabeça que aquilo que ela quer é que eu suba ainda Tu mais. E brilhes, não. né? Estás a ver? Ela quer me ver a brilhar, ela nunca me ver a baixar as Afundar, asas. Muito pelo contrário. Top. Então ela tipo é o meu foco em tudo que eu vou fazer. Eu só vou dar uma aula, eu penso nela, como se ela tivesse. É como se eu tivesse a lhe ensinar. Estás a ver? Não é ensinar para os alunos. Não. É como se ela tivesse a ver aquilo que eu estou a fazer, avaliar. Estás a entender? Então eu não Isso é bem posso forte, isso é falhar. bem forte. Eu não posso falhar porque a minha madrinha está a avaliar aquilo que eu estou a fazer. É isso que eu penso. Não, mas isso é bem forte, isso é É verdade, isso é bem boi. forte, Boi. bem É forte. difícil de entender, eu sei. Mas é aquilo que eu penso. Aquilo que está na minha cabeça é isso. Isso é bem forte, e é. Pá, no lado é fixe, né? Consegues dar mais energia, dar mais garra de ti, consegues fazer melhor, que é o teu trabalho, né? Não tens que dar vida ao teu trabalho, que supostamente é o teu ganha-pão também. Então, ter alguém para te fazer sair de ti e dar o teu nitro para poder fazer correr melhor o teu trabalho. Isso é fixe.
Mas pronto, mas os meus sentimentos mesmo assim, estás a ver? Embora que a Obrigada, pessoa já tenha se deixado há algum tempo, mas toca-se e de yeah, novo. Toca, sempre, certo? Já. sempre, sempre, é Pronto. verdade. Falando do dia 20 e. Foi Eu nem 20, sei se 23, é né? 23, 24, 24, deixa-me falar. foi dia 24, 24. sexta-feira. Eu sei porque dia 25 eu tive a viagem de Luxemburgo. E yeah, foi dia 24. E yeah, pronto. Famoso dia 24. Sei que podia ser a sexta-feira 13, mas não foi. Não foi. Sexta-feira 13, né? E partilha conosco um pouco do dia 24. Epá, um pouco não, eu vou explicar aquilo que realmente Explica mesmo, já. aconteceu. Antes de começar, eu vou dizer, foi o pior dia da minha vida. E foram as piores 7 horas da minha vida. Porquê? Eu vou explicar primeiro. Eu tive a data do dia 25 de fevereiro, né? Em Angola, com a Soraya Ramos. E só na ida para Angola já foi o voo todo turbulência. Atenção. O voo todo eu não consegui dormir. Eu orei essas 7 horas para chegar em condições em Angola. E agora, vou dizer. Não culpem a companhia aérea TAG, porque não foi a TAG que nos levou, nem a TAG que me trouxe. Porque, pelo que eu percebi, a TAG está com aviões substitutos. Não sei o que é que se passa. Mas eu sempre viajei com a TAG e sempre respeitei muito a TAG. Quem me conhece sabe que eu só. Há uns tempos atrás eu só aceitava viajar com a TAG. Eu, para mim, a TAG. Respeito muito os pilotos da TAG, eu sempre gostei muito da TAG porque eu sempre viajei lindamente, lindamente. Até aí tudo bem. Não foi a companhia aérea TAG, atenção. O que acontece? Nós fomos com, acho que é Fly, alguma coisa assim no género. Yeah. Fomos para Angola no dia 24, chegamos no dia 25, né? Com essa companhia aérea. E foi o voo todo, turbulência, turbulência. E agora na vinda, eu acabei por ficar mais tempo em Angola, devido a algumas situações, alguns problemas pessoais, eu fiquei mais tempo. Fiquei praticamente, não, praticamente não, fiquei um mês em Angola. Yeah. E antes de voltar, eu liguei para a linha aérea da TAG, né, para remarcar a minha viagem. E daí eu pergunto, então, qual é que é o avião que nos vai levar para Portugal? E eles dizem, ah, não é a TAG, é a TAG. Eu disse, como assim? Mas é a TAG oficial, são os aviões oficiais da TAG? Porque eu já estava com receio, já vim com turbulência, quero ir em condições. Tipo, parecia que eu já estava a prever. Tipo, parecia que eu já estava a prever. E disseram, não, são os aviões oficiais da TAG. Eu disse, mas não são aqueles que, não sei o quê. Ah, não são oficiais, são oficiais. Eu disse, pá, tudo bem, já. Tranquilo. No dia da viagem. Foi tudo muito estranho. Para começar, eu antes de ir, antes da viagem, eu estava com a minha avó em casa, minha avó e meu tio. E eu fui no carro, assim que entro no carro, eu vi a minha avó tipo quase a chorar. E a minha avó não. A minha avó é rija. E tipo eu. Dificilmente tu vês esse lado dela, mais fraco. E nunca aconteceu ela. Despedir-se daquela maneira de mim foi muito intenso, ela não queria me deixar ir, nem nada. Foi muito estranho. Minha avó está assim. Vou estranho, pá. É sempre uma primeira vez para tudo, né? Sentiu mais dessa vez, se calhar, e tudo mais. Tranquilo. E basicamente, a minha mãe ia me levar no aeroporto, mas ela não conseguiu. Ela disse: filha, eu vou resolver um assunto e depois. Já fui no aeroporto, mas não sei se consigo mesmo chegar a tempo. Então fui para o aeroporto com a minha amiga. Fui com a Winnie. A Winnie me acompanhou, não vou te acompanhar, não sei, eu fiquei contigo, está tudo bem. E a Winnie esteve lá comigo, tranquilo, ficamos a conversar, tinha bom tempo ainda. E de repente, eu quando ia para o avião, a Winnie disse, olha, já chamei o carro e vou lá fora. Disse, não, também não vais sozinha. Vieste até comigo, eu vou te acompanhar até lá. Não sei como é que eu disse que ele acompanha, porque se fosse numa estado normal, ia basar logo. Ah, e a Winnie, tá fixe. Ia no avião, tipo.
No meu estado normal. Disse, não, vamos. Quando o teu carro chegar, eu entro. Vamos lá para fora à procura do carro. E a minha mãe estava sentada, afinal, nos bancos, ao contrário do nosso. Por isso é que não lhe vimos lá. Ela estava à procura de mim, afinal. E ela não tinha como comunicar comigo. Estava à procura de mim. E assim que eu saio, a minha mãe me grita o meu nome. Disse, oh, mamãe, afinal, eu cheguei, não consegui ligar para ti, não consegui nada. E depois eu disse, mamãe, já tenho que ir, porque a hora está a passar. Eu despedi-me da minha mãe com um abraço bem forte e da minha amiga também. E as duas, tipo, queriam chorar. Eu sou Tipo, boa. essa é para sentir alguma coisa. A cena foi, tipo, eu vi que elas queriam chorar. Minha mãe já é normal, minha mãe chora. Mas a minha amiga, tipo, a Winnie, tipo, a querer chorar, eu disse, olha, não chorem, hein, por favor. Sei, que é isso? Foi, tipo, mais estranho. Como é que... Olha, foi tudo. Eu depois, tipo, comecei a lidar com a minha mãe. Disse, isso foi tudo muito estranho. Tipo, queriam chorar. Alguma coisa estava tentar te informar que vai acontecer algo. Queriam chorar e eu dizer, não, não chorem. Vocês também, porque eu não gosto de lamechice, eu não gosto dessas coisas. Eu, para mim, não podem chorar. Depois basei e tudo mais, fiz o coiso. E depois, tipo, a minha amiga mandou uma mensagem bem forte. Ah, tens uma guerreira, vai chegar ali. Tudo que passaste aqui, não sei o quê. Eu, tipo, comecei a lágrima no avião. Tudo bem, normal. Eu nem todo choro. Eu não choro. Eu achei só isso. Eu chorei. Não chora, para chorar Não agora. tô. Agora! Olha, eu vou abrir os. Não tô chorando. Eu não sou disso. Tipo, eu sou pra fazer e faço atrás das pessoas. Eu sou assim. Não poder ver esse meu lado mais fraco. Basei tranquilo. Estava bem cansada porque não dormi, já há muito tempo que não dormia em condições. E eu disse à minha mãe, olha, vou chegar no avião, vou bazar, vou dormir. Eu faço uma oração antes de ir e quando chego, Isso é fiz a fixe. minha oração. Dormi, só a tentar dormir, já estava. A tentar dormir. A tentar dormir. O avião, assim que eu subi, já estava. Era só turbulência, disse, opa. E era aquela companhia aérea que eu não queria que fosse. Eu disse, ainda perguntei ao senhor. É a TAG original? Não. É, nada. Assim que subi, turbulência. Foram o quê? Está falando mal de mim? Não quero para você falar aquilo que se passou, já. Vou contar mesmo. Então, foi iFly, eu tava lá e tudo. Foi turbulência do início ao fim. Foram as 3 horas, eu a tentar dormir, nem dormi em condições, porque o avião tava sempre a balançar, sempre com turbulência. As 3 horas depois, vieram servir a comida, normal. Normal, né? E vieram servir, tudo bem. Na turbulência, estão a servir e estão a balançar. Xiii, coragem, Mesmo a servir, eu estava desequilibrado. Comemos e tal. Disse, pá, acho que vou dormir de novo. Mas antes de dormir, até queria ir à casa de banho. Mas disse, vou aguentar. Eu gosto muito de guardar, e não, vou aguentar, vou dormir mais. Eu já estou organizar para dormir. Ou seja, nisso tudo, as mesas ainda tinham a comida. Porque acho Ainda tudo. não tinham feito a recolha. Ah, ok. Assim que as senhoras vêm para fazer a recolha, não demorou. Foi de repente, não é? Ah, não. Apertem os cintos porque estamos entrando numa área. Não é a área aqui, não é a área. Aquilo não foi uma turbulência. O avião baixou mesmo. O avião caiu. Eu acho que não estou a entender. Aquilo não foi a turbulência, tudo caiu. Não. Eu vou dar um exemplo. Estão vendo na feira aquele. Não sei se é brinquedo que se Sim, diz. ficar em choque, né? Aquela, não, aquela cena que fica. Faz isso assim. Montanha-russa, não. Sobe Ah, mesmo bem e depois sim. cai de É. repente. Sobe. Cai. Foi igual. O avião vazou. Tipo. Como se Numa tivesse intensidade. caído. Mas não fez assim, não. Assim direito, o avião baixou. Tipo, de repente. Ou seja, quando o avião baixa assim, os corpos sobem. Tudo sobe. Comida, corpo, tudo. Teve uma bebê que subiu no ar e tudo. A mãe desesperada, meu filho. A bebê subiu.
Uma mãe a ver o bebê a subir, a tentar agarrar o filho. Porque é o contrário. Quando cai, sobe. É o contrário, estás a ver? E a minha sorte foi que eu tinha o cinto bem apertado. Porque da maneira que foi para baixo, eu podia ter subido muito mais e bater cabeça em algum Cabeça sítio, no estás a muro, ver? Mas como estava bem apertado, eu não subi muito. Mas teve pessoas que magoaram-se mesmo, tipo, a sério, estás a ver? Tudo subiu, garrafas, tudo. Aquilo bazou, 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 subiu. Tá vendo? mata uma pessoa. Acabou a minha vida. Eu mesmo ali. Porque Acabou a minha. se avião cai, desce, você sobe. Quando ele sobe, você. Foi tudo de repente. Eu mesmo ali, quando bazou, disse: acabou a minha vida. Foi. Acabou a minha. Estou a pensar. Eu ali, madrinha, já minha madrinha, minha mãe, minha, só estava pensando nas três, minha madrinha, minha mãe, minha avó, madrinha, todo mundo tipo a pedir, por favor, rezem por mim agora, rezem, eu vivi uma vida por um fio, eu nunca, eu fiquei traumatizada, o meu avião caiu, meu Deus. O avião a cair. O avião a bazar. Se acabou. Fui. Aí mesmo, bazei. Bazei. Eu podia, eu digo mesmo. Eu hoje podia não estar aqui. Tenho que agradecer a Deus por estar aqui. Porque foi gravíssimo. Não foi da maneira que estão a contar aí nas redes sociais. Ah não, turbulência. Não. Íamos bazar mesmo. Podíamos já nem estar aí. Vocês podiam nem receber mais nenhum vídeo meu, nenhuma chamada, nenhuma mensagem minha. Eu podia já não estar aqui. Devido àquela situação que aconteceu, foi muito grave. Muito grave mesmo. Tenho que agradecer por estar aqui hoje. Podia não estar. Feridos. E o que que a companhia aérea fez? Estavam todos muito. Obviamente aquilo foi tão. Foi de repente e nem. Ninguém no avião, nem equipa, não estava a entender nada, estás a ver? E de repente tinha uma, olha, tinha uma senhora sangrando bem da cabeça, não sei se lhe caiu uma garrafa, um copo, alguma cena. Estava sangrando o peito da cabeça. Muitos feridos. E eles ficaram tipo tontos. Vou ali, vou dali. Era muita gente ferida. Foram 10 feridos mesmo, Dez. realmente. 10 feridos. Foi muita pressão. Ou seja. Isso aconteceu no meio da viagem, atenção. Faltavam mais 4 horas. Esse azar. 4 horas, Esse pessoal. Faltavam azar. 4 horas. Você não tem noção. Essas 4 horas, mais ninguém dormiu. Só estávamos a querer chegar. Ninguém, toda a gente acordada ali. Pressão, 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 pressão. Pressão. E agora, o meu estado. Eu fiquei sem reação. Eu fiquei ali só assim, tipo, o que vou fazer agora? Estava tipo a olhar só de um lado para o outro. Ficou tudo destruído, garrafas ali, um monte de confusão. E depois o senhor que estava do meu lado estava sempre a perguntar, estás bem, estás bem, estás bem? Porque ele viu que eu fiquei paralisada, mas Você no será que chão, essa tipo, miúda está bem? Não está, porque eu fiquei paralisada. Tipo, não, nem chorei, nem ri, nada. Fiquei sem expressão, fiquei paralisada. E o senhor, ah, estás bem? Não, está tudo bem. Me deu eu ia toalhitas. com um filho, ó. Me deu toalhitas para me limpar. Ajudou-me bem. E eu fiquei a viagem toda paralisada. Só assim, tipo. Eu só queria chegar. No ecrã, eu meti já a viagem. Só estava a acompanhar a viagem. E a viagem, às 4 horas, sem turbulência nenhuma. A viagem toda limpa, sem turbulência. Só estava ali a observar o caminho do avião. Só estava tipo a olhar para o ecrã, para o nada. E a cena é. Assim que aconteceu, quando o avião subiu, isso tudo saltou, o telemóvel saltou tudo, Sim, né? sim, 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 sim. Quando encontrei o móvel, mandei mensagem na minha mãe. Até tem aqui. Mamãe, por favor. Espero que neste momento estejas a rezar por mim. Espero que neste momento a minha família toda esteja a rezar por mim. Espero que neste momento a minha avó. Estás a ver? Eu escrevi. Eu estava a escrever. Em vez de.
expressar. Eu só estava a escrever. Mamãe, por favor, me ajuda. Não sei. Eu escrevi todas as mensagens que eu estava a escrever. Era para a minha mãe. Estava no coiso. Tudo aquilo que eu estava a sentir aqui, eu escrevi. Aquele Estás a medo. ver? Mamãe, meu Deus, não sabes o que aconteceu, mamãe. Por favor, reza para mim. Estás a ver? Só a escrever. Eu não estava a expressar nada aqui fora. Eu peguei no móvel e comecei a escrever. Mamãe, por favor, espero que neste momento estejas a rezar por mim. Nada de mal vai me acontecer. Eu sou filha de Deus. Madrinha, segura essa vinha. Olha. Isso que eu fiz. Mandei mensagem na minha mãe a expressar tudo aquilo que eu queria naquele momento. Eu só quero chegar a Portugal bem, só quero isso, só quero aquilo. Por favor, meu Deus, me proteja. Tudo. Depois larguei o móvel e fiquei olhando o ecrã a ver a caminhada A gente tá aqui, ó. do avião até chegar. E depois, quando cheguei, tive ataque do pânico. Ou seja, porque eu não expressei aquilo, eu não chorei, eu não fiz nada quando aconteceu. E depois, quando cheguei, bum! Comecei a chorar, comecei a tremer, tá vendo? Tive mesmo ataque de pânico, rijo, o coração começou a acelerar, começou a me doer a cabeça, febre, estava quente, tá vendo? Tudo aconteceu depois. Depois de ter chegado, tudo aconteceu. A ficha caiu. E qual foi o papel da companhia aérea? O que é que eles fizeram durante essa situação toda? Fazer o que mais? Fizeram nada, só levaram a ambulância, não sei o quê, para ajudar as pessoas e tudo mais. Mas nada. Então ficou assim como ficou? Ficou assim. Foi para casa e acabou? Yeah. Vamos procurar saber como é que está, se ficou bem ou Não. não. Normalmente as agências de viagem, nesse Entrou caso, em contato. entrar em contato para saber como Não é que tu entrou em contato. ficaste, visto que foi uma situação Nada, mas eu que vou. todo mundo entrou em pânico. Eu ainda não fiz, mas eu falei com um amigo meu, ele disse para comunicar, tem que ter indenização Acho que sim, pela situação, estás a ver? trauma, Yeah. traumatiza uma pessoa, deixa-me só com Muito. trauma. Eu até agora estou traumatizada, não consigo ter uma noite de descanso, só tenho pesadelos, estás a ver? E depois, basicamente faltavam 4 horas para eu apanhar outro avião Outro avião. para ir para Luxemburgo. Já fica com Ou seja, trauma e depois então depois eu não tive aguenta. essas 4 horas, assim que cheguei, disse na minha gente: aconteceu isso. Eu disse: eu vou cancelar o teu show. Não, calma, não cancela, deixa-me só pensar. Por ela, estava cancelado. Toda a gente com quem eu falei disseram: por mim não ia, por mim não ia, por mim não ia. O meu pai foi me buscar no aeroporto. O pai disse: filha, vai. Não vais porquê? Vai viver com medo. Se tivesse que acontecer, já teria acontecido. Não podes fugir a isso, tá a ver? É uma coisa que não se pode fugir, tu não podes escapar a isso. Senão vai te Quando acontecer. chegar a tua hora, chegou. Meu pai falou comigo, não sei o quê. Eu depois tive mais ou menos 3 horas para pensar se ia apanhar o voo ou não. E decidi ir. Basei. Eu vou correr Disse, não, tranquilo. eu vou. Mas também não dormi. Não dormi. Nem a ir, nem a voltar a dormir. Mantive-me sempre acordada. E agora aqui, a tentar dormir, só ontem que eu consegui dormir, tipo, em condições, estás a ver? Porque sempre que eu durmo, eu tenho pesadelos. Epá, é muito estranho. Só pesadelos, só. E decidi ficar assim um pouco off, estás a ver? Para me recompor. Porque nesse momento eu não estou bem, estás a ver? Eu não quero dar essa má energia para os meus seguidores. Eu não curto disso. Então, preferi-me ausentar, estás a ver? Não. Recompõe-te, organiza-te, depois volta a sério. Porque foi mesmo traumatizante. E já falei com um psicólogo para voltar a ter as terapias e Acompanhamento, para me tudo. ajudar. Que eu preciso mesmo de ajuda. Já falei. Estou aqui. Isso é uma situação séria. Muito grave. É uma situação séria que as pessoas têm que começar a levar essas coisas mais em consideração, mais a sério, estás a ver? Porque ali, tu tens noção mais ou menos quantas pessoas é que estavam no avião? Tinha muita gente, por acaso. Imaginaste? Estava tudo preenchido até, todos os lugares, achou? A quantidade de pessoas que Oh. iriam tipo, perder a vida por. Você pode. Vou também entender um pouco o teu ponto de vista. Para ti, isso aconteceu por quê? No teu ponto de vista, né? Tu tens o teu ponto de vista e as pessoas têm que respeitar, sendo verdade ou não, é o que tu achas.
Porquê? Para ti, no teu ponto de vista, qual foi o porquê disso? O que te vem à cabeça do acontecimento disso? Epá, aconteceu porque tem que acontecer mesmo. E aí, eu sempre dei muito valor à vida, muito, estás a ver? Sempre valorizei muito a minha vida, a vida dos outros, tudo, no geral, para mim, tipo, viver é bom, estás a ver? Eu nunca desvalorizei a vida, eu agradeço todos os dias por Deus me dar mais uma oportunidade de viver e tudo mais. Então, não sei, se calhar foi uma alerta, epá, foi um sinal. Não sei do quê, em breve vou descobrir, mas foi um sinal, estás a ver? Tipo, moica na corda. Alguma coisa vai acontecer, alguma coisa já aconteceu, estás a ver? E depois eu vi, não aconteceu nada, então vai acontecer alguma coisa, estás a ver? Acho que foi um sinal. Aconteceu no Eu não posso sentido dizer que bom. seja negativo, não posso determinar se é positivo ou negativo, mas vai acontecer alguma Na tua coisa. intuição, tens alguma intuição, alguma ideia assim, ou alguma Mas coisa por que te vem acaso, pela não. cabeça? Não? Ainda não parei para pensar Tens nisso. feito alguma coisa assim que te pudesse pensar em negativo ou positivo? Eu acho que não sei se estão-me a preparar, estás a ver? Porque eu acho que toda coisa de errada entre aspas que acontece tem um motivo, estás a ver? Eu acho que serviu para me fortalecer mais, estás a ver? Eu me considero uma pessoa muito forte, tá, é muito forte mesmo. Isso que aconteceu só veio me fortalecer ainda mais. Não é do tipo, ah não, não viaja mais. Não, vou viajar ainda mais. Tá a Foi entender? tipo um quebra de medo, porque tu como já tiveste tipo, mano, aquilo foi vida tipo por um fio, assim dizer, tá a ver? Então tu já pudeste ver tipo, se fosse pelo bazar, Foi já tipo teria um teste, bazado. exatamente. Foi um Então, teste. Por que que eu vou estar a. Eu não uma posso multa, falhar esse ok? teste, eu não posso permitir não viajar por causa disso. Porque Não, assim, verdade, porque assim, às tipo. vezes não é só viajar. Às vezes é perder outras oportunidades, Também, tá estás a ver? a Não ver? aventurar mais, não correr mais, não esforçar para coisas que a gente acha que é mais difícil. Não achas que é mais nesse sentido também? Pois é tipo um wake up, tipo, tipo, daqui para ali tu morres, então aproveita a vida. Faça as coisas acontecerem para ti. Tipo, não Foi achas também que tipo foi tipo isso. Não, um foi. despertar? Foi, apesar de De ser uma forma, pronto, do fundo de jeito. muito traumatizante, porque eu, tipo, até agora, eu tive que me preparar bué para poder falar hoje, estás a ver? Porque eu não estava sequer conseguindo falar, eu não respondia mensagens, não atendia chamadas, eu não conseguia explicar. Quando me perguntam se estou bem, a resposta é: estou viva, estás a ver? Estou aqui. É o mais importante, eu não consigo descrever. Não estava conseguindo descrever a situação, não estava conseguindo explicar ao pormenor aquilo que se passou, estás a ver? Tive que ter tempo para me preparar para falar. Estás a ver? Estava só tipo a interiorizar tudo, a unir os pontos. E aconteceu, aconteceu, porquê, o quê? O que é que se passa aqui, estás a ver? Então organizei tudo para poder falar aqui hoje. Epá, eu não sei. Deus me deu mais uma oportunidade de viver. É só isso. Estás a ver? Eu fui posto nesse mundo para fazer acontecer. É isso que eu vou fazer. Por mais que eu esteja traumatizada, afetou-me mesmo muito a situação. Muito mesmo. Tipo, acho que as pessoas não têm noção. Porque só vivido é que se entende, estás a ver? Porque, tipo, foi mesmo. Cena de filmes, estás a ver? Foi mesmo, uau! Como assim? Tipo, uma cena que eu só vi em filmes está a acontecer comigo. E as cenas que eu digo. Tu vês acontecer com os outros e nunca te imaginas, tipo, Não naquela estás nessa situação, toda vez. posição, Tu vês aí, aconteceu, não, foi grave. Agora tu. Quando tá acontecendo a tua pele, É e depois que diferente. dizem picante no olho dos outros, é refresco no teu olho aqui. E para mim aconteceu, tudo bem, eu vou continuar a viajar. Vou continuar. Tem que ter uma força de vontade Deus muito me deu mais uma alta, oportunidade, uma força de eu tenho que vontade seguir. enorme. Tenho que seguir os passos de Deus. Ele me deu essa oportunidade. Ele sabe o que ele está a fazer. Se ele me tem no meu coração que eu tenho que continuar, eu vou continuar a viajar. Eu não posso viver com. Eu não tenho medo de nada. Eu não posso viver com medo. Eu não tenho medo de nada. Esquece. Parece ser bom, é bom ver isso. É bom ver isso da boca. Fugindo um pouco da parte triste, eu quero tentar entender um pouco o mundo dos cantores e famosos e não só, né, que tu frequentas.
Né? Agora tu lida mais com pessoas tipo cantores, com famosos, entre aspas, né? Ter essa possibilidade, né? Visto pela pessoa que tu és agora, já te dá um pouco de credibilidade para poder participar de certos eventos, Muito. né? Entre outros. Tu sofres muito assédio nesses meios? Muito. Epá, assédios, propostas, tudo, de tudo um pouco. Agora, se fores fraco, cais. Na boa, é o que eu digo. Se for um tipo, não digo ingênuo, mas cais rapidamente. Quando tu referes a propostas, que tipo de propostas assim? Ah, eu quero ficar contigo, vou-te dar tudo. Vou-me dar tudo, mas eu te pedi alguma coisa. Eu sou assim. Eu não te pedi nada. Para mim, a pessoa que vem, ou o homem que vem, ah não, eu vou-te dar tudo. Para mim já nem é opção. Tipo, vai, estás a ver? Estás a me conquistar, dizer que vais me dar tudo. Isso é conquistar para mim. Para mim não é. Esquece. E assim, tem muita coisa. Tem muita. Partilha connosco. Eu não sei, eu não fico nesse meio, eu não frequento esse mundo. Eu não sei como é que funciona, percebes? Então, se você puder partilhar um pouquinho. Pá, eu sei que tem coisas que não vais querer falar, mas dá aquele relancezinho de algumas coisas que tu achas que. Aquela mesmo é boa, não sei o quê. Essas dicas assim, estás a ver? Recebo muito. Qual foi a pessoa que te meteu, que tem uma proposta assim que tu sentiste tipo. Não, esse só pode estar me faltar com respeito. Foi quando. Acho que ti. Não, foi em Angola. Eu estive num evento, tinha lá um senhor. Ah, então é que tu queres a moicana, não sei o quê. Eu disse, sim, sou eu. Ah, mas posso falar contigo? Eu disse, podes falar. Não, ali. Disse, não. Podes falar aqui, eu estou aqui. Falas aqui. Ah, não, mas ali. Disse, não. Falas aqui. Eu até posso me levantar para poderes comunicar comigo mais facilmente. Mas eu não vou sair daqui para ir falar contigo ali. Não faz sentido. Eu levantei-me. Começou assim a falar, não sei o quê. Afinal, és melhor pessoalmente. Não sei das quantas. Olha, muito obrigada. Ah, está servindo muito bem e tal. Estás a me ver assim? Achas que eu não tenho nada? Eu tenho muita coisa, tipo. Tipo, te soltou assim já de primeira. Achas que eu não tenho nada? Tenho muita coisa. Não tenho noção daquilo que eu tenho. Eu disse, olha, ainda bem. Deus iluminou a tua vida. Ah, não, estou falando uma série. Ah, tranquilo. E depois começou a vir com uma conversa que deu a entender que ele só queria me provar, entendes? Tipo, ele disse, olha. Vamos parar por aí, porque eu não quero saber se é homem ou se é mulher. Eu te barro mesmo. Vamos parar por aí, porque tu não estás a falar com uma pessoa qualquer. Eu tens que respeitar a pessoa, a mulher com quem tu estás a falar. Eu não sou um instrumento sexual. Ele falou mesmo assim. Então, faz o seguinte. Continua a tua caminhada. Eu vou pausar aqui para evitarmos qualquer tipo de conflito. Eu só vou te dizer isso. Eu não sou instrumento sexual. Então, deve estar a confundir a pessoa, não sei, não faço ideia, mas continua a tua caminhada, vou ficar aqui. Sentei. E depois, na hora de sair na porta, aparece de novo. Ah, não, não sei o quê, estás à espera do carro? Eu disse, ah, estou à espera do carro com as minhas amigas. Tranquilo. Ah, mas eu queria falar. A mesma Fala! pessoa. É. Ah, eu queria falar quando ele disse, fala! Só que depois ela se aproximou e eu disse, olha, por favor, recua só um pouco, estás tipo, bem perto de mim, sem necessidade, estás a ver? E ele não fez isso. E eu peguei, estava a bazar, me agarrou no braço. Xiii, você que deixa de Ah, lutar. meu Deus, ah! Eu que nunca lutei, meu pai. É hoje! É hoje! Me agarrou no braço. Eu como, esquece. Eu disse, eu só vou te pedir uma coisa. Tira a mão daí. Nem gritei. Só lhe disse, eu olhei mesmo nos olhos, tira a mão daí. Estás-me a agarrar por quê? Ah, não, estou a falar contigo, estás aí. Tira a mão. Eu disse às minhas amigas, eu disse, Winnie. Eu só olhei, eu disse, Winnie. Depois a Winnie com foi, não sei o quê. Me agarrar no. Ei! Mas isso é problema, até me agarrar no braço. Mas tu Depois aí reconheces de você. algum lado? Não me conheci lado nenhum. Me agarrou no braço. Disse, César, queres ter problemas comigo? Disse, tira a mão daí. Ele sempre a tentar conversar comigo. Se não largares a mão, vai dar problema. Tu te avisar pela última vez. Larga-me o braço. E largou. Depois a segurança veio e ele tirou.
Sim, qual foi a pior experiência que tu já tiveste? Desse gênero, Desse acho que tipo, género. foi essa. Foi essa. Já aconteceu uma com a minha amiga, mas eu prefiro não falar. Foi muito grave. Mas como não é uma situação minha, tipo, minha, entre aspas, porque Estavas eu lá estava dentro. presente, né? Para mim foi. Eu estava dentro da situação e estava com ela. Foi muito grave. Acho que foi tipo a pior situação que eu já passei. Foi com a minha amiga. Mas já passou. Não, mas normalmente convém ressaltar assim também para people estar Mas foi ciente das muito. situações que acontecem. Foi muito pessoal, tá, é por isso que eu prefiro. Porque mesmo nós decidimos deixar de lado, tá, é? Decidimos deixar de lado. Mas isso não teve a ver com o meu. Não teve a ver com a minha cena, tá, é? Foi mais diretamente para ela, mas eu estava lá, tá, é? E sabem quem é Moicano, Moicano estava tipo dentro da situação. Mas no geral não tem assim nada assim de Diz nome de um grave. cantor que já te assediou. Eu não posso dizer essas coisas assim. É por isso que eu disse, é uma coisa tua, né? Eu vou te fazer uma pergunta que eu acho para mim normal, né? Vá, Não, não posso se as dizer. Eu pessoas prefiro. estão a passar dos limites que supostamente não devem ser ultrapassados, pá, isto é Mas que então a cena. chega. Não. A cena é que não passam, porque eu não permito também. Sim. Então, tentaram assediar e eu Ok. barrei e eles viram que tinha limite. Então, não posso estar a dizer. Não. Acho que. Não. Ok. Não dá para Ou dizer estás a assim ou pensar não. ainda? Não, não. São boas, né? Pelo teu, Não pela dá. forma de pensar, ainda Eu bem tenho que que ter são. limite. Acho que toda a gente tem que saber tipo, tem que saber que tem um muro que não pode passar, mas isso tu é que tens que impor. Não é a Não, pela pessoa tua que vai forma. saber sem tu te meteres à frente e dizer, não, o teu limite é aqui, estás a ver? Pela tua Tu é forma que de tens que meter limite. passar. Pela tua forma de pensar, estás a entender que são boas. Não sei. Nada. Não são. Não são Não são. muitos. Eu tenho que meter limites. Só Só isso. alguns, né? Sim, só alguns. Ok. Tenho que dar aquele. Tenho que meter aquele muro de Berlim, ok? Para separar aqui o. Ah, deixa-me ver. Posso fazer umas perguntas picantes, né? Umas perguntas assim que. Podes, à Posso, né? vontade. Mas não exagero. Eu não vou exagerar. A minha mãe vai ver isso, mamãe. Que tentou atirar-se em cima de ti. Que estilo musical ele canta? Que estilo Ah, musical peguei ele canta? que pedia nome. Não, não vou dizer nomes. Não vou dizer Estilo nomes. musical. Yeah. Deixa eu pensar. Kizomba. Canta Kizomba. Ele está a bater? A música dele está a bater? Mais ou menos. Mais ou menos. Já bateu mais. Já bateu mais. Já teve o tempo dele também. Ah, também já teve tempo por ele. Ele tem noção de quem é a pessoa, sabe, né? Hã? Ele tem coisa, não sabe quem é a pessoa. Não tem. Eu também não vou falar. Esqueça lá isso. Eu não vou falar. Esse não ficaste por quê? Não fica aí. Sim. Não. Eu limito-me muito a ficar com artistas. Eu não fico com artistas, para começar. E não fico com qualquer pessoa. Então. Mas não fica com o artista porque. Epá, recebem bem, entre aspas, né? Não, tem a É ver do com o mesmo nome meio que, é do mesmo nome que mesmo. tu. Tem a ver com o meio. E quando vem se dirigir a ti, nunca vem da melhor maneira. Tipo, da maneira que eu acho certa. Quando se. Tipo, para mim, estás a ver? E qual é a maneira certa para ti então? Porque é a cena de querer mostrar que tem. Eu detesto homens que fazem isso. Tipo, se tu queres me conquistar, não é assim que vais conseguir, estás a ver? Então, essa maneira de se dirigir a mim não resulta. Pode resultar com outras mulheres, mas comigo, negativo. Então, de Kizomba. Não. De que zomba, de que mais? Che, Todos fala, os tu estás maluco, estilos! estás maluco. De todos os estilos? Normal!
Qual é o dançarino, né? O dançarina que te inspira? Tirando o Moicano. Tirando os moicanos? Sim. A Mariette. Mariette? Yeah. Não, tem um vários. Diz ao menos dois. Eu vou dizer. Uhum. São mulheres. Sim. Estás a ver? Porque eu sou mesmo feminista. Para mim é mulher. É feminista, né? Mulher está lá sempre. Okay, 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 então, okay. Eu vou dizer. Pô, tem muitos nomes. Uhum. Não, vou dizer só dois, né? Sim. A Marieta e a Selma. A Marieta e a Selma. Uhum. Por que elas duas? Inspiram-me muito. A Selma é aquela que não tem tanto o lado feminino a dançar. Uhum. Já a Mariette é aquela que tem os dois. Que ela consegue ser mais masculina e mais feminina. Que sou eu, está a ver? O meu espelho é a Mariette. Okay. Yeah, é a Mariette. Já o meu lado masculino é a Selma, está a ver? Então é mais ou menos isso. E são pessoas que trabalham muito, são muito profissionais, uhum. Está a ver? São mulheres inspiradoras mesmo, muito profissionais e estão num nível lá, nice. Está a ver? Yeah. Yeah. Não estão aqui, estão lá. Top. Yeah. Sozinhas Bom. Conseguiram chegar aí, não precisaram de ninguém. Não. Então eu gosto de mulheres assim. Yeah. Selma e Mariette. Top. Yeah. Cinco conselhos para jovens que estão a tentar enquadrar, estão a tentar entrar nesse mundo de dança. Epa, em primeiro lugar, nunca desistam daquilo que realmente querem fazer. Uhum. Desistir é impossível. Tirem isso do vosso vocabulário. Não há desistência. Uhum. Em segundo lugar, nada é impossível. Então não existe. Ah não, eu não consigo. Ainda nem tentaste. Uhum. Tens que tentar primeiro e depois dizer que não consegues. Mas mesmo assim, não há coisa que não consegues. Para mim, não existe. Não existe. Yeah. Terceiro. Nada. Terceiro, tudo acontece por uma razão. Então, se calhar foste num show e caíste, tinhas que cair naquele show, tá, para levantar no próximo show. Yeah. Quarto. São conselhos para pessoas que estão a querer entrar no mundo da dança. Yeah. Quarto, investir não é perder. Se tu queres fazer alguma coisa sozinho, nunca dependas de ninguém, uhum. Tira do teu, investe do teu, só vais sair a ganhar. Okay. Tu vais perder hoje, amanhã vais conseguir. Vais conseguir, yeah. Ok, boa. Falta um, né? Yeah. Falta mesmo só um? Falta um. O quinto é... Coragem, tens que ser como uma moicana. Uhum. Ou seja, um, dois, três, mata. Só tu é que matas, nada te mata. E um, dois, três, mata a vida onde? Eu vou explicar. Sabes que é o Crazy Baby, né? Yeah. Crazy Baby Produção. Uh-huh. Sim. O Crazy Baby em todas as uh-huh. músicas diz um, dois, três, mata. Já ouvi, sim. Yeah. E eu na dança, eu tenho sempre a cena de usar esse tipo de quê, não é? Uh-huh. E basicamente isso veio da onde? Porque eu fiz, tipo, num vídeo, nem me apercebi, tipo, já boé, fiz mesmo assim, tá ali, bah, uh-huh. Bati assim. Minha mãe viu o vídeo, minha mãe, olha, bem observada. Disse, filha, fizeste um passo de cortar a cabeça. Qual passo, mamãe? Não estou a entender. Ah, mas naquele vídeo X, no tempo X, vais encontrar aquele passo de cortar a cabeça. Uh-huh. Eu fui já vendo um vídeo, eu fiz assim, tá vendo? Mas tinha um tipo, assim, fiz uma espargata, depois fiz isso. Yeah. Minha mãe disse, mas por que não podias usar isso agora? Tua imagem, não sei o que, podia ser já essa de cortar as cabeças. Sei, mesmo quando não entra mesmo para cortar as cabeças. Yeah. Sei, eu vou sendo nice, por que não? Agora vou usar isso. Só que a cena foi, de tanto ouvir a cena do Crazy Baby, uhum. A minha cena sempre foi, um, dois, três, era já o sinal, uhum. Mata. Foi daí que veio o mata. Só que eu depois pedi permissão no Crazy Baby, yeah. Porque chegou um ponto que estava a ser bué, tá vendo? Toda a gente que me via, moicana, um, dois, três, fica cheio. Tipo, não é uma cena que fui eu que criei, yeah. Tenho que pedir permissão na pessoa que criou, yeah, yeah. Fazer com coisa quando subi. Olha,
Eu estou a usar isso, as pessoas estão a consumir, bué, não sei o quê, queria saber se está tudo bem para ti, não sei o quê. Falei com ele, disse, não, e tranquilo, eu nem sabia, não sei o quê. E ah, tá tudo bem. E ficou um, dois, Top, três, mata, é gostei. moicano. Top, top, top. Maravilha, maravilha, maravilha. Muita conversa aqui. Tem muita coisa por Tem falar, hein? perguntas aí? Não, o pessoal me faz pergunta, não sei porquê. Praticamente és a minha alma gêmea. Oh. A dele é que fez a alma Tão gêmea bom. dela. Isso é fixe. O pessoal me faz pergunta, não sei porquê, mas o pessoal é. Vocês são tímidos. São tímidos, já. Há pessoal que vem só mesmo para assistir você Deixa eu mesmo, ver no só. Insta. Mas é isso, bacana. Tem mais alguma coisa para poder partilhar aqui conosco? Não, tá. Tem, Tá tu tudo gostas bem. de fofoca? Como é que não tem? Ah, eu já que gosto de fofoca. Tu gostas de fofoca? Não. Tem que tu gostas de fofoca, É, mas logo já. eu. Bacana, muito obrigado desde já. Obrigada Conversa, aí pelo conversa foi longa, convite. sabe, né? Foi Quantas horas? longa, 2 horas. Sim, senhora. Sim, senhora. Obrigado por ter aceito o meu convite. Obrigado por Obrigada estar cá. Obrigado por eu. partilhar connosco um pouco de ti, um pouco do teu vivenciamento, um pouco da tua história, né? Que foi fantástico. Gostei dessa experiência. Gostei de ouvir essa experiência de vida que tu tiveste. E eu tenho certeza que vai servir de lição para muita gente também que supostamente vai ver o vídeo não só hoje como futuramente, porque o vídeo sabe como é que é, cai na internet é para sempre, né? Foi. E nunca mais sai. Nunca mais. Você morre, teus filhos vêm, Tá tá indo na sempre lá, é internet. verdade, não, é Por verdade. isso, essa experiência vai ficar aí na internet para todos quando tiverem curiosidade um dia poderem ver e beber um pouco dessa torneira que tu deixares aí aberta para eles todos. Muita coisa foi dita aqui. Não vale Então, a pena contar nas pessoas, isso é segredo. esse é segredo, né? Olha, Vocês. muito obrigado, Mecano. Desejo tudo de Obrigada bom para eu. ti. Deus te abençoe nesse teu trajeto. Tens muito para poder crescer. Mas antes de fazer mais uma pergunta, antes de finalizar, como é que tu te vês daqui a 5 anos? E daqui a 5 anos Sim. eu vejo uma grande mulher que já nem precisa trabalhar mais. Vejo uma mulher já cansada, entre aspas, mas que vai deixar um grande legado, vai deixar nome em muitas partes do mundo. Então, tudo aquilo que eu estou a trabalhar assim, né, com essa intensidade, eu vou deixar a minha marca, né? Vou deixar o meu nome em tudo. Porque se calhar daqui a 5 anos já sou mãe, vou ter que pausar um Pausar um pouco, pouco, depois voltar de novo. ok, Então, eu espero que daqui a 5 anos consiga deixar marca em muitos sítios. O meu objetivo é esse. top, top. Estou a trabalhar hoje para daqui a 5 anos deixar o meu nome em muitos lugares. Nunca vão se esquecer da mãe, cara. Lindo, lindo, lindo. É bom ouvir isso. Mais uma vez, obrigado. Obrigada Tudo de eu bom. pelo Espero poder te ter convite. no futuro estudo que eu vou ter. Né? Espero que não Exatamente. seja aqui, que seja num sítio assim. Ou Exatamente. santos meus Já pensamentos deu pensam mais certo. coisas. Pensamento E. positivo já deu Ah, certo. isso eu tenho. Eu já tenho pensamento positivo, é te convidar, tu vieste, então. Aqui o que acontece. Para a próxima, tenho que vir aqui com o cabelo rosa. Da próxima, Vai ser no diferente, né? estúdio, o cabelo já vai ser cor de rosa, outra parte amarela. Cheio! Aí já Ai, dá um. beia! Malta, obrigado. Deus vos Obrigada. abençoe a todos. Boa semana. Uma boa, bom dia, boa noite, boa Boa tarde, tarde, bom tudo para tudo. vocês. Tudo de bom. Tchau. Beijinhos e abraço. Um, dois, três.